E sejam todos muito bem-vindos à terceira rodada do pré-campeonato. Agora sim, gravando para o YouTube. Estou aqui com meu querido amigo Fire Blast de volta. Sei que vocês sentiram saudade dele, né, Firezinho? Sentiram, hein? E, Firezinho, terceira rodada, mesa 1, hein? Ó, eu não queria dizer nada, não, mas quem ganhar essa mesa já tá bem encaminhado, hein, pra grande final, hein? Com certeza, Thiago. Esse aí é da patota que não perdeu nenhum dos jogos. Acredito eu. Exatamente. Se eu não me engano, talvez acho que o Korvac ele esteja com uma vitória e um segundo lugar, e os outros também estão mais ou menos ali, acho que duas vitórias por aí. E olha que mesa pesada, hein? O Korvac voltando aí de Paco e Haldan, né, que a gente viu aí no, na semana passada. O Dharma vindo de Buracos, que foi o deck campeão no torneio que o Tio Vini fez lá no Cabrito Montês, né, que é o Buracos e o Qual Folk Hill. será? Foi herói do povo. Herói do povo. O Juan, também conhecido como Maníaco do Laboratório, está vindo com o Zafai, que causou muita polêmica no primeiro pré-campeonato, né, Farizinho? A galera querendo banir esse deck de qualquer jeito, né? E por último aí, uma novidade. Ainda não vimos aí no, em nenhum jogo de pré-campeonato um deck que eu gostei bastante, principalmente pela proposta de trazer aí as cartas todas old frame, né? Aquele frame antigo, que é o Mishra Eminent One. E aí, se tivesse que dar um palpite para hoje, Fire Blast, que palpite você daria? Internet do Fire foi com Deus, Fire. Você tá completamente robô, travado aí na internet. A gente tá fazendo pelo Discord, família. Então a gente vai, né? A gente tem aí. O Discord hoje não tá muito bem, não. Mas vamos tentar aí essa reconexão com o Farizinho. Farizinho tá igual aqueles repórteres que vai para outro país, tá ligado? E aí começa a travar a imagem, tem o delay. Mas enfim, daqui a pouquinho a gente ouve ver o Firezinho aí. Salve, salve, Murilão! Lembrando que toda segunda-feira à noite, para quem tá assistindo no YouTube e que para quem tá assistindo na Twitch também, mas tá vindo pela primeira vez e tal, toda segunda-feira à noite tem rodada do pré-campeonato ao vivo na twitch.tv/diarioplaninauta. Então segue lá pra não perder. Também tá rolando às quartas-feiras à noite. Commander com os apoiadores do canal. Então, se você quiser fazer parte do próximo pré-campeonato, se você quiser jogar os commanders aí do canal, ter o seu deck analisado, jogar um draftzinho no Arena. Pô, Thiago, eu tô no Arena, comecei agora. Tenho muita dúvida no draft, queria ajuda pra farmar mais. Draft guiado no Arena tem várias recompensas lá no apoia.se/DiarioPlaninauta, o link no YouTube tá aí na descrição. E pra quem tá na Twitch, é só mandar aquela exclamação apoia, beleza? Vou dar uma boa noite aqui pro Cassião também aí, ó, que chegou. Sejam todos muito bem-vindos. E rapaziada que tá no chat aí da Twitch já pode dar aquele palpite pra quem vai ganhar, postando aí os pontos do canal. Semana passada, o querido amigo Brunelli farmou 80 mil pontos. 80% desses pontos foi em cima do Fire Blast, né? Que jogou 70, 60 mil pontos aí na brincadeira e perdeu tudo. O Brunelli ganhou sozinho. Boa noite, Mabru. Seja muito bem-vinda. Eu acho que Firezinho não voltou, não, né, Firezinho? Firezinho ainda tá esquisito, né? Tá esquisito. Enquanto aqui, ó, Corvacão faz uma das minhas cartas favoritas aí do Commander, né? Rashmi. Que dá bastante. Cara, dá muito card advantage pra quem tá jogando com ela. É uma carta azul e verde aí, ilustrada pela maravilhosa Magali Villeneuve. E aí, toda vez que ele conjurar a primeira mágica, cada turno, então no turno dele e no turno dos oponentes, ele revela a carta do topo do Grimório. Se for uma carta que não seja um terreno com custo de mana convertido menor do que aquela mágica, ele pode conjurar sem pagar aquela mana. Olha, o Farezinho foi de base, então eu vou ficar aqui duplamente com vocês, beleza? Ele pode pagar, ele pode conjurar sem pagar. Se não for, né, se for maior e tal, se ele não conjurar, ele bota na mão, na verdade, é isso. Vamos para o turno do Dharma agora. Esse é um deck que eu, cara, queria muito ter na minha coleção. Esse deck da Pari, né, que saiu lá no Baldur's Gate, Commander Baldur's Gate. Mini Tigas, exatamente, o Ped. Clubista. Fire ficou em choque. Exato. Fire ficou em choque hoje.
Sentiu saudade. Tava tudo muito bem até começar. Quando deu gol na live, Firezinho foi de base. Vamos ver se ele volta aí. Vou ficar aqui com o WhatsApp aqui ligado, aberto aqui. Pra qualquer coisa. Deu até tela azul. Tô reiniciando o PC, coitado Fireblast. É isso. Ó, enquanto ali o Dharma vai sacrificar ali a miria de landscape pra rampar, né? Uma ótima alternativa aí. Esse deck é engraçado, né? Que ele é um deck preto e branco. É, tem várias criaturas. Várias criaturas que podem entrar na party, né? Que não são. Me puxa aí, beleza, calma. Vamos puxar o Fire Blastzinho que já voltou aqui. Várias criaturas que não são preto e branco poderiam estar entrando na party aí, né? Mas esse deck focadão aí no preto e branco. Mas é um deck muito bom. Olha o Fire voltando. Alô, Firezinho! Agora melhorou. Aí, caramba. Vambora, Firezinho. Vamos sim. Desculpa o pessoal aí que tá assistindo, tá? Que problemas técnicos acontecem ao vivo, tá, galera? Acontece, exatamente. Tava falando, pessoal, que o Discord hoje também no trabalho de tarde deu problemas. Mas estamos no E aí? comecinho ainda do jogo. Ainda tá uma coisa bem tranquila. Tu acha que vai conseguir ligar a câmera, não? Acredito que sim, deixa eu ver. Tenta aí, tenta Tem aí. câmera. Temos câmera, Temos galera. Temos câmera, câmera. família. Temos câmera, família. Tá, até o presente momento, deixa eu ver aqui. Tá, o Corvac conseguiu fazer o Hashimi. O nosso amigo Juan fez o Storm Kill no Artiste, joga muito CDH e no Commander 500 também. Que é quase a mesma coisa, né? Mas é a mesma coisa. O Commander 500 é um CDH nerfado. É isso. Exatamente. É o CEDH Budget, é isso. É isso aí, isso aí, isso aí. Tá, é, o plano de jogo aqui do Korvac, como ele já mostrou pra gente na última rodada, é descer o Paco e sentar o laço, tá ligado? Exato. Ser o mais agro possível. Acredito eu que ele deve partir pra cima do Dharma, porque eu acho que de todos os decks da mesa, tirando do Korvac, é o que vai mais apresentar problema pra ele, entendeu? E o Buracos, é, além de ser ilustrado pela Carolina Gariba, obrigado. Queria deixar essa informação para vocês. É um deck que já vem de favoritismo lá do canal do Tio Vini, né? O campeão da edição dele. É um deck que não só a Nalia, que é a comandante principal desse deck, como o Buracos também são muito fortes. Muito forte, Exato. E que muito forte, muito forte. causa muitas piadas de quinta série esse deck também, né? Esse é Exatamente. o grande problema de jogar com ele, é você segurar a Para não rei. piadoca, a piadoca, entendeu? Contra o oponente. Mas olha, o Mishra, cara, ele é um deck que ele também, ele pode ser bastante explosivo botando que, cara, eu acho muito maneiro essa parada dele criar um token que é igual ao artefato, só que é um bicho 4/4 e aí ele soca os oponentes e aí no final ele ainda pode tipo usar a habilidade do artefato, sacrificando, fazendo alguma coisa que tem Sim. bastante coisa nesse deck que faz isso, né? E não só de quando sai de campo, mas quando entra em campo também. Tem alguns artefatos É nesse deck que também verdade. fazem esse rolê. Exatamente. Que É rapaz. o. Rapaz, já É tá mais monstro. bomba. Mais bomba o que que isso é coisa? É o Nilista, se eu não me engano, Ah, joga. mais de bomba nelista. Eu acho que é isso. É aquele que sacrifica pra exilar o cemitério, se eu não me engano. E aí, pagando uma preta, ele compra uma carta, se eu não me engano. Nice. Achei Vamos ver aqui. se o Spell Table ajuda a gente hoje. Você tá feliz hoje? Que Mais difícil. de bomba nelista. É isso. Só marcar as duas caixinhas aí, Thiago. Você consegue pesquisar a carta em português. É verdade. Nihil Spellbomb. Tinha até marcado já aqui. Que a última rodada foi complicada, hein, Fariseu? Desesperado aqui pra entender as cartas. Sem o apoio do Farizinho aqui, mano. Pra você ter uma noção, na última rodada eu tava com a tua live aberta, escutando, pra se você tiver com alguma dúvida, mandar no chat, tá ligado? Ainda deu uma ajudada ainda. Fez a Henry. Emry, Duas boa. manas Henry, boa, boa. Agora ele vai fazer o quê? Vai triturar quatro cartas e ele pode virar Henry e castar um artefato do grave dele. Acredito que ele milou só terreno, eu acho. Não, não, acho que ele me lança até fácil. Cara, mas será que ele não fez o terreno? Acho que ele vai fazer agora, né? Será? Provavelmente. Porque se ele não fez o terreno é meio complicado, né? Milou três cartas. Acho que ele não. Ó, será? Acho que ele não tem terreno, hein?
Ah, Balcilandzinha, Fez um ótima hack, fez um jogada. hack de canário, boa, boa. É aquilo, né? Tem gente que ama Balciland, tem gente que odeia Balciland, porque tem gente que, né, acha Balciland algo muito forte, entre aspas, tá? Entre muitas aspas, e tem gente que acha que a Balciland é algo completamente inútil, porque ela não. Não, eu não. Ah, tá. Achei que ele estivesse mostrando a mão ali, mas tá mostrando o cemitério. Tem gente que acha as Balciland completamente inúteis, porque elas não rampam, né? Essa é a grande verdade. Mas assim, querendo ou não, as Balciland te ajudam a dar uma filtrada, principalmente se você tá jogando com deck de três cores, mais cores. Olha isso. Ele conseguiu fazer a mana do turno, né? Ou seja, manter a quantidade de mana do turno, mas garantindo o land drop do próximo turno já. Então ele não. Ele garante que no próximo turno ele tenha quatro manas, né? Isso aí, e nesse momento o Korvac fez o Paco, ativou a habilidade, trigou a habilidade da Rashmi, ele revelou uma esfera do comando. Agora é só E aí, bater e partir conjurou, né? para o braço. É É. isso. Bateu provavelmente em quem não pode se defender, né? Será? É isso. Ó. Primeiro ele Isso vai aí. exilar. Tem um irregular. Pô, essa câmera do Dharma é muito boa, hein, cara? Tem que dar os parabéns pra ele. Irregular co-host, um terreno e aquele espelhinho que faz servo, né? É o Do Engine. servo Kemetic servo, isso aí. Eita porra, nesse momento vai voar aqui uma Harley Davidson. Será que ele bateu no Juan ou será que ele bateu no Dharma? Agora fica questionamento aí. É, Ó, e ele tem um estorrar ali do topo. estourado topo. Então vai ganhar três marcadores, não é isso? É isso aí, três marcadores. Que ele bota o um Perfeito. marcador para cada mágico que não é um, para cada não terreno, na verdade. Isso. E a gente sabe o quanto que esse cachorro aí machuca, né? E detalhe, ele é o comandante, né, Thiago? Então, né? Acho que ele tá explicando ali Nesse um. momento o Raldan tá batendo 6. O Paco, né? É O isso aí, o Paco tá Paco, batendo perdão. 6. E assim, é um comandante que custa muito, mas ele tem ímpeto, né? E ele tem essa questão de exilar o topo, né? Enfim, cara, é uma mistura de habilidades muito forte aí. O que é o maior ganho é você poder muligar com duas manas mais safe, acho. Boa noite, Felipe. Boa noite, Devanilson. Vendo meus futuros oponentes. Aí sim, hein? Boa, boa. Estudando o campeonato, estudando os decks oponentes. Porque assim, né, Fire? A questão é: você tá jogando um campeonato de pré-montados. Mas nem todo mundo que joga. As pessoas podem pegar o deck e cada pessoa jogar de uma maneira diferente. Então, assim, é bom você ter uma ideia da galera que joga, né, com aqueles decks, etc e tal. Exatamente. Aí fez 4 manas e botou buraco na mesa. É isso. Buracos. Eu vou fechar a porta aqui porque o Yoda tá latindo igual do louco. Ah, é o Deva. Como é que você tá, mano? Salve, Deva. Beleza? Aí pra quem não conhece, né? Buracos, né? Ele tem party leader, então ele é um clérigo, rogue, guerreiro e mago. Então ele é a party completa ali. E toda vez que ele ataca, o jogador defensor perde X pontos de vida e você cria X tokens de tesouro, sendo X o número de criaturas na sua party. Basicamente, ele vai fazer muita coisa, né? Como é que é o buracos que faz isso? É, o buraco faz muita coisa. Ali tá. Ou tá castando, tá revelando, não sei, não consigo identificar essa carta. É Tá um castando, é o Multiclass Baldric. Baldrick, isso aí. A criatura encantada tem lifelink se você controlar um clérigo, Deathtoad se você controlar um rogue, ímpeto se você controlar um warrior e voar se você controlar um wizard. Enquanto você tiver uma party completa, você previne todo o dano que seria causado à criatura equipada. Nossa, isso é muito forte, mano. Muito forte. Se conseguir equipar no buracos, É. ele ia parar completa mesmo. Nossa, mano. Ele pode botar ali pra se defender, né, do É, buraco, né? esse daí é a party de um orc só, né? Pare de um orc só, é isso aí. É. Agora, tu não teria esperado mais um turno. Assim, não, um turno não ia dar, né? Eu ia falar, esperar mais um turno só pra já conseguir equipar, né? Mas. Acho que é Exatamente. bom ele já acelerar o jogo assim, né?
Já dá uma sentada na mesa. Pro Felipe, pré-campeonato 3 tem novidade, né, Thiago? E não, não queremos adiantar nada, sim. Eu já tenho dois projetos, ô Felipe, pro pré-campeonato 3. Dois projetos, tá? Na verdade, assim, um é uma evolução desse pré-campeonato 2, que é uma batalha entre comunidades, beleza? E o outro é um pré-campeonato mais fechado pro Diário Planinalta mesmo, mas a gente vai ter um esquema diferente. E aí vai ser mó doideira, hein? Vai ser mó doideira. Aí vai ser loucão. Vai ser louco. Parada doida. Loucura, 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 meus amigos. Agora tá entrando no turno aí do Juan, né? E aí, Slighter, boa noite. Ele passou. Passou não, sem fazer nada? Só, quer dizer, fez um comandante, eu acho, né? Fez o comandante, é isso aí, fez o Zafai. Zafai na mesa, rapaziada. Tava contando as manas. E ele tem duas manas em pé, então ali... Esse menino ali, o anão, ele ganha mais um, mais zero pra cada artefato. Ele tá com o quê? Dois artefatos, é isso? Tá com o Sorring e acho que tem outro artefato embaixo do Sorring que eu não sei identificar o que é. Acho, mas parece que ele tá com quatro de dado, quatro, né, no dado ali. É, porque... Esquisito, né? Ah, eu não sei te dizer. Ah, eu acho que até já sei o que é. É porque os jogadores, alguns jogadores têm uma mania de colocar o dado igual o poder da criatura, ao invés de botar a quantidade de ganho que a criatura tá tendo, entendeu? Aham. Aí ele deve estar colocando, tipo, qual que é o poder dele agora? É 4. Nesse momento, o Andy ele está fazendo um Elementary Enxame, né? Elementary Enxame. É, pra quebrar encantamento ou artefato, não é isso? É, isso aí. Ele perde vida igual o custo de mana. Ah, não, quebra a criatura também. Quebra a criatura também. Nossa, boa. O Andy acabou de fazer a boa pro time aí. Perde 5 de vida, se eu não me engano, não é isso? É isso aí. Não, o mais engraçado é que essa mesa vai ser basicamente uma figurinha repetida do mesão passado, né, Thiago? É, provavelmente, né? Controlar o Paco. Exato. Mas acho que o Kovac tem que fazer isso, sabe? Um jogo assim de early game bom, e aí dá uma segurada no mid pra fechar lá pro late game. O Zafai, a gente sabe que ele quer levar o jogo muito mais pra frente, né? Esperar os outros se baterem e ele se proteger, pra ele poder no final ganhar com uma mágica. Eita, que veio um negócio alimentar, grande aí, hein? Alimentar o enxame. Toda instantânea e feitiço que o Kovac conjurar agora é copiada automaticamente. E meu amigo, olha, a Hashimi. Putz, Hashimi vai poder revelar um bagulho grande do topo. Eita, porra, calma. Ué, desvirou? Desvirou. Aí tá contando as manas, eu acho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem mana. Não, 6 mana. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não, acho que faltou uma, hein? Será que ele confundiu ali o... Não, eu acho que eu que tô falando errado. É... Enxame. Vamos dar cá. Não, alimentar enxame foi a outra que caiu. Não... Cara. Eu falei errado, então. Eu esqueci o nome da carta. É enxame de alguma coisa. Pera aí, deixa eu ver aqui. Enquanto tu vê aí, ó. Vem o Haldan pra mesa, hein? Um turno é o Paco, no outro é o Haldan. E aí tá revelando alguma coisa de 4 manas ali na mão. Spell Table não reconheceu. Pera aí que eu vou te falar agora. Rebanho de alguma coisa, pera aí. Curioso, eu acho. É isso. Rebanho curioso, mas instantânea, escolhe um oponente alvo, você cria XX de criatura 3-3, tipo besta, sendo X uma de artefato. Nossa, moleque, isso aqui pode ser uma coisa grande aqui, hein? O ruim dele ter revelado essa carta é a galera saber que ele tem isso na mão, né? Aham. Uhum. Inteligência do enxame, Thiago. Inteligência do enxame. É, a gente sabia que era alguma coisa do enxame, né? É coisa do enxame, é 7 manas. Inteligência de Enjambre. É isso, é 7 manas. Por isso, ele deve ter confundido provavelmente aquele. Porque eu também confundi, tá? Aquele. O Ocidente Arcano com o Sol Ring, é isso. É, provavelmente fez isso. Mas ele fez o Haldan ali, então tá tranquilo. Ele fez um terreno de alguém ali, é isso? Acho que fez. Não, ele não faz. Ah, ele faz terreno também, verdade. Ele faz terreno também? Aham. Play. É, o meio play, né? O meio play, boa. Ele fez a caverna esquecida, eu acho. Fez a caverna esquecida do Juan. Aproveitar, né? Porque aí já sabe que na volta tem essa inteligência. Sempre que ele jogar, ele pode copiar. Imagina se ele joga esse, né, inteligência aí do... Não, rebanho curioso, né?
É, rebanho curioso. Nossa, moleque, fazendo um monte de ficha na volta. Isso é no passe que ele pode fazer, já que isso é uma instantânea. Instantânea. É, o Juan ali, ele tem a opção de, tipo, começar a fazer as mágicas dele, porque aí consegue trigar o mais difícil do artista, da fornalha. Que aí ele consegue rampar também. Só que o Zafai, o rolê dele é arrastar o jogo ali pra ter as 10 manas pra conseguir jogar mágicas muito grandes. Entendeu? Ou ali ficar ali fazendo mágicas de custo 5 só pra ter bicho no campo. Fez ali o Folk Hero. É, É, Folk pra comprar Hero diz carta, né? que. Folk Hero diz que criaturas comandantes que você controla tem. Toda vez que você casta uma mágica, compartilha o tipo de criatura, você compra uma carta. E essa habilidade só trigga. Adivinha, Thiago? Uma vez por Uma turno. vez por turno. Cara, ó. A frase que o Thiago mais odeia nesse mundo. Famoso nerf, né? Em forma de frase. Ih, olha quem vem, ó. E essa daí Green joga, hein? Hyreling, custa 4. Isso aí também joga no CDH, não joga não? Joga Tudo bem. CDH muito. Toda vez que uma mágica que você controla causa dano de combate a um jogador, cria dois tokens de tesouro. Paga um, sacrifica X tesouro. Até o final do turno, a criatura alvo ganha menos X, menos X. Só que só pode ativar como o quê? Feitiço. As duas coisas que eu mais odeio na carta: só ative como feitiço e só faço uma vez por turno. São duas coisas que eu mais odeio de ler nas cartas que eu quero jogar. Ai, ai, Mas tem mas mais um mano. turno bom aí pro Darman, hein? Sim. A parte mais engraçada é que essa carta é o meme do Tio Vini. Joga no Prosper. Joga no Prosper. Joga no Prosper. Qualquer coisa que faz tesouro ou exila, o Tio Vini fala, joga no Prosper. Inclusive, se eu não me engano, acho que o print original dela era o É Prosper, no não? Prosper. É no Prosper? Não, não. É de. Pô, acho que é no Prosper mesmo. É no Prosper mesmo. É no Prosper mesmo. Isso aí. É no deck do Prosper. É isso aí. Tá batendo em alguém ali? Tá fazendo um tesouro. Bateu em alguém. Não sei quem. Se ele bateu no end, ele é covarde. Ah, é? Provavelmente que foi no end mesmo. Vai fazer tesouro ali. Bateu dois e tal. Vamos ver. Uma criatura de controle. É, porque o end não é interessante pro end bloquear Memory dele. Opa, não, pera. Ele tá bloqueando. Não, tá batendo no Kovac. Kovac tá bloqueando com o Paco. Bateram com o Com o Raul. Raldan. Eita, É, rapaziada. eita, rapaziada. Eita, rapaziada. Eita, rapaziada. Vai Ué. sacrificar duas manas ali. Ué? Vai equipar o negócio. Ah, ele bateu só pra fazer o bagulho mesmo, é isso? Ah, acho que foi. Acho que ele quis ver qual é, será? Acho que foi, hein? Ih, tô entendendo nada. Vamos ver, rapaziada, vamos ver. Vamos ver. Acho que ele só equipou. Bateu no Kovac pra ver qual é. Não, mas aí ele não teria criado os tesouros, né? Porque ele teria causado dano de combate. Ele não causou dano de combate a ninguém. Tô entendendo nada, hein? Pera, o buraco. Ó, toda vez que ele. Ah, não. Toda vez que ele ataca, o jogador defensor perde X de vida e você cria X de tesouro. Ué, antes no meio de criatura. Tá, beleza, ele tem duas criaturas. Então, ele atacou o Kovac perdeu dois de vida e ele fez dois tesouros. É isso. Ele criou o tesouro pelo buraco, não pelo green. Beleza, tamo aí. Tamo junto, família. Tamo indo. Acho que ele ciclou a land ali pra Ciclou, comprar uma casa. descartou a landzinha ali. Ali é o coisa, tá? Beleza. Pedra de mana. Vamos ver o que ele vai fazer agora. Juan, mais conhecido como Maníaco do Laboratório. É. Terreninho do turno, bastante acesso a mana, então ele agora. E todo mundo sabe que, né, quanto mais esse jogo se arrasta pro Zafai, quanto mais terreno ele tem, mais perigoso fica o jogo do Zafai, né? Com certeza, ninguém quer tomar 10 de dano na boca, né? De graça. Exatamente. Nesse momento, agora ele tem consegue gerar 8 manas, né? Então, quase 10. 2 é quase 10. É, falta duas maninhas pra gerar 10, hein? Já dava pra ele fazer uma brincadeira ainda, dava não? Será que ele Ah, tá. com Ele certeza. deve tá pensando aqui, o Fire. Deve tá. Eita porra, deve tá 5 pensando manas. não, é isso. Aí vai pro abraço, né? Deve tá 5 pensando manas de ali. repente tentar passar um pouquinho por baixo, não chamando muita O que é atenção. isso aqui? Estrogonofe, é o feitiço, né?
Deixa eu ver aqui. Estrogonofe. Tática, será? Pera aí. Scrubland, é isso. Scrubland. Condutor da tempestade. É o feitiço, né? Isso aí, 5 manas. Uhum. 4 qualquer e uma vermelha. 4 qualquer e uma vermelha? Bicho isso. Flamejante ainda não, pô. Quê? Não, pera. Pera aí que eu vou ver. Acho. Que é isso? Eu não sei o que é. É, técnica criativa. Técnica criativa. Não, eu cliquei duas vezes, aí ele primeiro apareceu a carta certa e depois veio um toque, caraca. De espírito, meu, foi um toque de espírito. É. Técnica criativa. Sacanagem esse spell table. É, ele vai conseguir fazer um. Se conseguir resolver, provavelmente já resolveu, né? Quando você conjura essa mágica, você pode copiar. Se você fizer isso, um oponente também copia. Embaralhe o seu grimório, depois revele cartas do topo até você revelar uma carta de não terreno. Exila aquela carta e coloca o resto no fundo do seu grimório, numa ordem randômica. Você pode conjurar a carta exilada sem pagar o custo de mana. Ele pode fazer isso duas vezes. Escolheu o End. Eu acho que foi uma boa escolha ali pra ele, hein? É, e... Acho que ele copia, né? Se fizer o bicho flamejante, né? Se ele der alvo em alguém, é isso? Pera, não sei, eu não lembro. Lê a carta, explica a carta. Demonstrar. Quando você conjura esta mágica, você pode copiá-la. Ah, é isso aí. Então ele vai fazer duas vezes. Então, ele fazendo isso, ele vai conseguir fazer dois tokens de tesouro. E conseguir fazer a habilidade do Zafai duas vezes, que é fazer o token 4-4 de elemental. Perfeito. Kovac tá procurando alguma coisa ali, hein? Ah, é? Tá vendo se a carta tá no deck. Lembrando que eles têm acesso à lista, né, rapaziada? Então é só... Com certeza, com certeza. Então, resolveu, acredito eu, ali. Vamos ver o que o nosso amigo Juan vai fazer. O jogo é pensado, né, Thiago? O jogo é bem pensado pra galera ali. Tem que ser, pô, tem que ser. Lembrando que a gente tá na terceira rodada aqui e a gente, assim, a gente tava com uma galera ali empatada, se não me engano, acho que sete pessoas com 6 pontos e uma galera vindo logo em seguida com 4 pontos. Então, assim, quem vencer aqui dá uma desgarrada, cara. 3 pontos de vantagem é muito bom, sabe? Dá um respiro. Se vence a próxima rodada, irmão, praticamente garantido no top 4 final. Com certeza. E acredito eu que dessa mesa aí, deixa eu ver, eu ia passar essa informação, só que eu acabei caindo, eu não consegui passar essa informação. Boa. É, dessa mesa daí, só o Korvac que não tá no top ali classificado. Não tá em 6 pontos. É, porque, tipo assim, o Andy, no caso, ele é a pessoa que tá em primeiro, uhum. Ganhou todas, entendeu? Aí vem o Darmia Maníaco, que estão empatados em segundo lugar, e o Korvac lá em quarto. Então. Entendeu? Então, essa mesa daí, basicamente, é divisora de águas. Exatamente, rapaziada. O Andy, ele fez a mágica dele? Eu não consegui ver. Eu acho que fez, porque ele exilou um bagulho ali no topo, não exilou? Eu não consigo ver o que, que é. Então, é uma tundra, rapaziada. É uma tundra, pra mim tá um sol ring de alfa. Cara. Nossa, o Kovac gesticulante. Agora é uma Caracas. Tudo é terreno velho de Legacy pro Spell Table. O meu deu uma Flood Strange, parabéns, Spell Table. Deixa eu ver se eu acho aqui. Eu acho que é um artefato, Thiago. Eu tenho quase certeza que é um artefato. É, nesse deck aí, bem provável que seja, amigo. vou pegar o deck aqui que está ao meu alcance. Não, errei. É um artefato azul. É, esfera mnemônica. Caraca, amigo. Esfera mnemônica. Sphere. Ali, ó. Esfera mnemônica. Boa. Custo 2. Pagador sacrifica a esfera mnemônica, rouba 2 cartas. Ou seja, compra 2 cartas.
E aí ele tem o canalizar, que ele pode pagar ou descartar ela e comprar uma carta. Essa carta é muito boa, porque a partir do momento que ele fizer o Mishra aí, ele vai ter um bicho 4-4, que ele bate, paga dois, sacrifica e compra dois cartas. Olha que animal, olha que animal. Com certeza. Ele tem que fazer os dois tokens de coisa, né? Provavelmente. É, tá pegando ali Tá os dois pegando tokens de ali. elemental. Isso aí. Quais foram as mágicas que ele fez? Ele acho que ele vai revelar agora, eu acho. Que Será? eu não. Acho que ele vai fazer agora. Tá fazendo por parte. Tá entregando primeiro as cartas, as habilidades das criaturas no campo, e depois fazer as mágicas, eu acho. É isso aí. Vamos ver então. Terreno, E opa, temos uma criatura que eu não sei qual que é, vou ver agora para vocês, galera. elemental. Elemental, vermelho, elemental, não sei qual que é. Ó, é o Inferno Project. Custo 7, 0, 0 atropelar. Ele entra em campo de batalha com X marcadores, mais um nele, onde X é o total de mana da estante ou sorcery cards em seu cemitério. Eita porra. Eita! Tá, ele tem ali. Ele pagou quanto por essa mágica? Ele 5, né? 5, 6, 7. Acho que é 7, 7. 7, 7. Ué. Ah, ela tá na pilha ainda, a mágica. Então ele vai entrar como. Nossa, um 2-2. Que tristeza. É isso mesmo? Entrar como 2-2? É, eu acho que é isso mesmo, chat. Nossa, que tristeza. Essa agora acho que já entra com a outra mágica lá, né? Ou essa era a cópia? Agora é a segunda, agora é a segunda. Vai pegar. Eu acho que primeiro faz a cópia, depois resolve a mágica, né? Quando você copia. É isso. Nossa, mas que tristeza, hein? Poderia Que ter. tristeza. Nossa! Tá, mas ele conjura mais que custa 7. Ele faz outro bicho, não é? Ah, não. É instante ou sorcery. Beleza, beleza. Olha, pra mesa aí, por enquanto, deu. Ih, parabéns. Parabéns, jogador. Lá cagada. Que Derrubou novo, tudo. de novo. Session de novo, exato. Farizinho travou tudo de novo, hein? Alô, Sean, boa noite! Tu tá travadinho aqui pra gente. Trabalho? Tá, travadinho. Cara, olha, te contar. Vocês estão me ouvindo? Estou Agora. travado na mesa, Voltou, vocês estão me voltou. ouvindo. Voltou, voltou. Não tem, então beleza. Ih, agora vai fazer o cortador de cabelo, olha lá, o cabeleireiro G-Sky. Cabeleireiro Leilo. É, cabeleireiro leiro G-Sky. É o Desertor Humilde. Exato. Ele vira, compra duas cartas e o oponente alvo ganha o controle da Desertor Humilde. Ativa apenas durante seu turno. Isso. É isso aí. Jogadores. Tá pegado, Tá Thiago. pegado o jogo. E ele escolheu bem o alvo dele, né? O botou o End ali pra fazer pra copiar a mágica. Eu acho que nesse momento da mesa ali, talvez. A gente sabe que o End já ganhou duas, então não é que o deck dele e ele não sejam perigosos. Mas nesse momento da mesa aqui, ele tá ainda bem devagar, ainda tá. Você tem noção que o que o Andy poderia revelar era um colosso de serralheria? Como é que é? O Andy poderia revelar um bicho 10-10. Ah, sim. 10, 10 ou 11, 11? 10, 10. 10-10, 10-10. É o colosso da serralheria. Ah, lá no passe ele já fez a compra dele ali. Ó, que beleza, hein? No ruim foi duas. Pagou dois e comprou duas cartas. É É. isso. Ele poderia ter feito muita coisa, cara. Mas pra sorte que foi só essa carta. Muita coisa perigosa mesmo. Valeu, Nelson! Obrigadão pelo Prime, meu querido. Tamo junto. A gente tá sem alerta aqui na tela hoje, rapaziada, porque estamos gravando pro YouTube. Então, se vocês perderam as primeiras rodadas aí, a primeira e a segunda rodada do pré-campeonato, tem no nosso YouTube aí. Basta você acessar a playlist do pré-campeonato. Toda segunda-feira tem jogo ao vivo para vocês, rodada ao vivo aqui no canal. E aí, no sábado seguinte, sai lá no YouTube, beleza? Já manda aquela exclamação YouTube aí no chat. Quem tiver na Twitch,
para seguir a gente lá no YouTube, se inscrever lá no canal. Acabo de ganhar de Infect em PLHO, não sei o que significa isso, Mon, dando ameaçar e dois marcadores meus Tikriks, legal demais. Como eu já tinha dado uma porrada antes, meus 10 de Infect. Deus 10. Nossa, cara. Não sei o que, não sei o que seria um PLO, bomba gaça lá. Sei lá, talvez draft? É. Um draft, que um selado, não sei. É, um palito. Ah, em pleno. Ah, em pleno. Ah, nossa, tudo bem. Nossa, moleque. Beleza. É isso. Que beleza. Nesse momento ali, o Andy fez o Mishra, né? Mishra tá na mesa. Deve estar fazendo ali uma de bomba. Exato. No começo do combate, seu turno cria um token, que é uma cópia da Non-Creature Artifact, que você controla. E ele é um 4-4 em adição de seus outros tipos. Ele ganha ímpeto e sacrifica no final do seu turno. Mas ele vai só bater mesmo, né? Porque acho que a mais de bomba tem que virar pra sacrificar e ativar. Não, tem que pagar um. Tem que pagar uma preta. Ah, tem que pagar um. Cadê? Tem que pagar uma preta. Sim, quando enviado pro Cine Test, pode pagar uma preta. Não. Ah, pra comprar carta. É, mas ele já tá com carta pra caramba na mão, eu acho. Uhum. Kovac fez o... Revelou o Taurange. Fez no o quê? No passe ele fez o... Não, no passe ele fez um... No passe ele fez um... Natural Connection. Procure seu Grimório pelo terreno básico e coloque em campo de batalha virado. Depois embaralhe seu Grimório. É, e aí ele revelou o menino... Taurand, não, né? Não só revelou, como castou o Taurand. Não, castou. Não, pô, Taurand tá 4, é. Só revelou e botou na 1. Pô, amigo, se ele faz um Taurand no passe, ia ser... Caraca, ia ser lindo, né? Gostosinho. Lembrando agora que o Kovac pode fazer inteligência do enxame, né? Acredito que ele tem aquela mágica lá que destrói artefato, já consegue fazer uma limpa ali já. Dá uma segurada no Michel, já dá uma segurada ali no Dharma também. É. Acho que o problema do Juan aqui é pouca carta. Acho que ele tá comprando pouca carta, né? Tudo bem que o cabeleireiro agora pode ajudar ele, mas ele vai ter que entregar esse cabeleireiro pra alguém. Vamos ver se esse Mishra volta em pé na mesa do Engine. Se voltar esse Mishra na mesa, ele pode fazer uma carta ali, um artefato do cemitério dele com a Henry, né? Transformar no 4-4, depois ganhar mais valor no final do turno sacrificando, fazendo alguma coisa, né? Turno do Kovac agora. Será que volta um Paco? Tem mana pra isso, hein? Pra mais uma porradinha, hein? Lembrando que aquele bicho ali do Dharma, ele tá equipado, então ele tá ganhando... Deixa eu ver aqui. Tá ganhando um monte de coisa, né? É, ele é um rogue, então ele tá ganhando Death Touch. Então não tá sendo muita vantagem bater ali no Dharma agora não, hein? Com Death Touch. E veio ele lá, ó, a inteligência do enxame. Vai revelar o topo agora, terreno. Beleza. Terreno. Será que ele já fez o turno? A gente não viu. Beleza, Milletrain vai fazer o terreno do turno. Acesso a duas manas aí, então. E o que ele pode fazer? Ele tem coisas exiladas ali. Ah, aí ele jogou, hein? Aí jogou Grevas, hein? Grevas agora... Faiscante, Hexproof Ímpeto. E tu vê que ele nem dá pro Haldan, né? Ele dá pra Hashmi, que é o que dá o card de vantage pra ele, né? Uhum. A Hashmi ali é... Tem uma carta no deck dele, que é o Reconquista da Natureza. Se ele conseguir fazer Reconquista da Natureza e ficar conseguindo virar os terrenos dele, ele tiver instantânea na mão, nossa, o suficiente, ele consegue brincar, tá ligado? Brincar muito com essa Hashmi aí. Reconquista da Natureza, muito forte. E Reconquista da Natureza já deixou o Thiago muito pistola, né, Thiago? Ah, sempre, né? Várias vezes. Por isso que eu peguei e botei no meu Jorn. Joga muito no... Como que fala? Joga muito no turno extra, né, Thiago? Pô, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Vamos ver agora. Turno do Dharma, hein? Será que ele faz um turno mais forte aqui? Será que a gente vai ver o Dark Connect? Como é que é aquele encantamento lá de custo 3? Dark Connections? Conexões do Mercado Negro. Black Market Connections, deve ser isso.
Opa, tem um menino ali que tem o Lieutenant, não é isso? Como Batalhão. Eita, se parar de tremer. é que... É, olha o Parkinson batendo. Tem batalhão. Frontline. Porra, da mesa do Dharma tá muito boa. Até ele tremendo igual um maluco, o Spelltamer reconheceu. É, custo 333, ele é um humano clérigo. Toda vez que ele e pelo menos dois outras criaturas atacarem, que você controla, ficam indestrutivo. Caraca, falei igual uma criança de 5 anos. Toda vez que ele e pelo menos duas outras criaturas atacarem, as criaturas que você controla têm destrutivo esse turno. E ele pode sacrificar o médico e anular a mágica custo de mana X. É, no seu custo de mana, a menos que seu controlador pague 3. Interessante, hein? Pode sacrificar o médico, meu Deus. É, mas pô, é o médico sem fronteira esse aí, né? É, Mas delícia. pô, ele poder bater todo turno indestrutível é brabo, hein? É Aham. só 90 graus aqui, ó. Ih, fez a Azor ali. Toda vez que um cavaleiro ou guerreiro causar dano, perde um de vida e compra uma carta e perde um de vida. If you want that by warrior. Caraca, isso pode ser qualquer warrior? Qualquer Warrior. É bom dar uma olhada Mind aí. Blade Randy joga no CDH também, Thiago, essa carta. É Algumas, isso. algumas listas ela roda. Bravo. Isso é um E deck de era um CDH. guerreiro. E ele é um guerreiro. Então ele agora tem uma party completinha aí, né? Clérigo, Rogue, Warrior e o Buracos, que é todos eles, não é isso? E o Wizards. É isso. Temos uma festa fechada aqui, rapaziada. Festa estranha com gente esquisita. Esse treco é esquisito. Ainda comprando Agora. carta ali, né? Agora lembrando que no turno do Juan ele tem acesso às 10 manas ali, então ele pode fazer a brincadeira. 5, 6, 7, 8, 9, 10. É verdade, Farizinho. Será que vamos começar a ver? Porque olha só, Farizinho, diferente da semana passada que os jogadores foram perdendo vida gradativamente, houve uma trocação franca e sincera de porradaria. Esse jogo aqui tá mais apertado, hein? Tá mais esquisito, Tá né? equilibradinho. Tá equilibradinho. Tá um jogo equilibrado. Tá. Aqui é pesar pra qualquer lado é vitória. Não pode dar mole, não. Ó. Mas... Pra cima deles, Dharma tacando provavelmente o Korvac de novo, né? Pra conseguir seus dois tesouros. Ele vai bater E mais alguém, vai bater com hein? tudo. Só não dá pra bater com tudo que os outros dois entraram agora, Pra frente, Brasil, né? É, né? com certeza. Ele deve ter uma maldade na mão, né? É, aqui eu acredito que a galera mais sensato seria a galera ir pra cima do Wendy, né? Que ele é basicamente o cara que não perdeu. Entendeu? Acho que se eliminar ele agora, sendo o primeiro eliminado, acho que seria interessante. Porque aí a decisão basicamente ficaria entre o Juan e o Dharma ali pra pegar o primeiro lugar, talvez. Ou do Korvac até pra pegar o primeiro lugar ou até o segundo. Ele fez 4 de zoa. Bateu no Kovac de novo, hein? Bateu com os dois no Kovac, será? Acho que sim. Vai bloquear ali no Johnny Blazers. E no outro vai tomar dois. Dois não, três, né? Botou a roupinha ali de novo pra mostrar. E agora tá prevenindo todo o dano que seria causado, né? A criatura equipada. Forte. Forte, rapaziada. Forte. Começou a desenvolver essa board aí. Começou a desenvolver essa board aí o Dharma. E agora. Ó. Agora ele tem mais vida na mesa. E tá com. Potencialmente ali pelo menos as criaturas mais sinérgicas, né? Você acha que agora é aquele momento que a galera dá uma olhada com carinho ali pra mesa do Dharma? E começa a pensar em dar um foquinho nele pra dar uma segurada? Com certeza, né? Acredito que, tipo assim, olhando por alto, né? O Dharma é que tem maior valor na mesa, entendeu? De criatura e potencial estrago. Porém, é aquilo, o Korvac tem aquele age, tipo assim, fazer alguma coisa absurda agora e copiar. Ou até mesmo o Juan que pode fazer alguma coisa absurdamente gigante, tá ligado? Tudo em aberto.
E o Dharma ainda tem seis tesourinhos ali. O problema, por exemplo, o Korvac, a gente sabe que tá com aquela carta na mão que cria besta igual ao número de artefatos, né? O problema de depender dos artefatos nessa carta de tesouro, né? Pra fazer essa mágica, que o jogador pode sacrificar em resposta, né? Comprou uma cartinha, beleza. Vamos ver se teremos um turno aí. Eu tô torcendo aqui pra gente começar a ter baixaria na mesa, porque por enquanto tá uma coisa muito assim ainda, estudando, respeitosa, batendo 40 minutos de gameplay aí, a galera tá se estudando muito ainda. Quero ver baixaria, quero ver baixaria. O pessoal pede pra ver cemitério, é isso? Acho que é. Korvac só tem uma carta de Tá o cemitério, eu turno acho. do Juan. O turno do Juan, o que que ele vai fazer do cemitério? Sei não, hein? Não sei não, hein, meu amigo. Só dois Maldade aí, amanhã. ó. Maldade tá nos olhos de quem vê. Tô dando uma olhada aqui pra ver o que ele pode fazer do cemitério. Fiquei até na dúvida agora. Não, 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 não. Torre do Relicário. Agora ele não tem mais número de mão. Telefone 11 escuridão. mana. Contou 11 manas ali, hein, amigo. Eu não sei. Pagar, se paga, não paga. Se você paga, 4 manas? 4 manas, separou 4 manas, tem mais 2 aqui, 3 ali. Ixi. Aquele momento onde você está planejando a maldade, mas você fica com medo de errar, né? Então você pensa uma, duas, três vezes para saber se vai dar tudo certo, se você vai fazer a jogada certa, né? Contando e recontando as manas. Meu Deus, que nervosismo. Cara simplesmente não faz a mágica. É isso. 2 horas de turno agora, Ele família. passou? Não passou, não. Não, não passou. Tá pensando, tá contando. Vamos lá. Vamos contar comigo, Thiago. Quantas maneiras vai fazer? Tá, fez um monte. Virou esse monte de Virou mana. Tá tudo, bom, foda-se, valeu. é isso. É isso Separou aí. aqui, separou ali, virou todas as bandas de uma vez só e vral. O que que vem aí? Vem aí um não sei o que que é isso. Acho que é aquele coisa que faz bizarro, é isso? Será? Pera. Tá fazendo mágica custo X, é isso? Não, é Easy X, eu acho, esse negócio. Ah, mas aí deixou 3 manas em pé ali, caso o amigo da arma queira anular, né? Não sei, cara. Pera aí, não sei que carta é essa aí, cara. Experimento Experimento épico. épico. É isso, experimento épico. Ele fez X pra um monte, né? Que a gente não conseguiu definir o quanto que era o X. Ele exila o X card do topo do seu grimório. Você pode conjurar mágicas instantâneas e feitiços com valor de mana igual ou inferior a X Nossa. dentre eles, sem pagar seus custos de mana. Depois coloque em seu cemitério todos os cards exilados dessa maneira que não tenham sido conjurados. Nossa, ó, ele tinha acesso a 11 manas, beleza? Eu acho que ele fez X pra 4, talvez. Porque ele tá fazendo. Fiz X pra mais de 5, na verdade. Porque ele fez ali um bicho Fez. ali. Sim. Ó, ele tinha 11 manas, ele deixou só 3 em pé. Então ele fez X para 6, se eu não me engano. Se não estiver errado essas contas. Pagou 8, fez X para 6. Exila as primeiras X cartas do seu grimório, pode. Ih, ruta. Terreno. Meu amigo, você não está com sorte hoje, hein? É, jogador. Exilou 6 cartas e apenas uma.
uma mágica entre eles. Fez um bicho flamejante, né? Vai conseguir gerar mana pra caramba agora. Bicho flamejante não, refrão um ressoante. Sim, adiciona Ele uma. adiciona uma mana vermelha pra cada carta na mão do oponente alvo. Até o final do turno essa mana não se perde, né, entre as fases, né? É E isso. depois exila a carta com três marcadores de tempo. Nossa, isso é muito bom, né? Custo 5, vem mais um elemental aí, então. Nossa, mas que azar, hein? Seis Provavelmente ele deve cartas de dar. topo, quatro terrenos. É aquilo, né, Thiago? Provavelmente ele vai dar alvo agora no, na mão do Andy, né? Com sete cartas na mão. É, seria ideal, né? Vai dar alvo nele ali, ó. Já deu. Sete cartidas na mão. Vai exilar o bagulhete. Tem 7 manas aí pra brincar. O problema é que acho que ele só tá com uma, talvez, carta na mão. Será que ele bota esse cortador de cabelo agora pra rodar? Acho que eu botaria, hein, Firezinho. Tá bem. Dava uma rodada nesse cortador de cabelo, entregava aí pro Andy, que já tá com 7 cartas na mão mesmo, duas a mais, duas a menos. Né? É isso aí. E tamo aí, né? Enquanto isso, turno infinito do Juan. Aí, meus amigos, tem que ter muita paciência, né, Fai? É o Zafai, né, cara? É o Zafai. Assim, é aquilo. Esse é o deck, né? Eu sempre costumo falar isso. Esse é o deck que me surpreendeu bastante, né? Pela gameplay dele. Eu não tinha gostado muito da lista. E o deck é muito melhor do que eu achei que ele fosse. Mas em compensação, cara, é um deck que eu particularmente acho que, mano, não conseguiria jogar com esse deck, cara, de qualquer jeito. Não Não. conseguiria. Mas, Thiago, tem a história do deck do Zafai, né, Thiago? Qual delas? Aqui você trocou. Ah, não, mas eu não me arrependo, não. Porque eu troquei o do Zafai pelo do Ogier. Eu gosto muito do deck do Ogier. Agora, o deck da Brina, que era o que eu achei que ia ser, pô, maravilhoso, não curti muito. Tá dando ali pra alguém, não sei quem. Já botou o cabeleireiro de lado. Beleza, Ui, ui. voltou lá. Peraí, Comprou que estão duas. me mencionando na outra mesa aqui. Peraí. Ixi, ainda tem 7 manas aí disponíveis até o final do turno. E vai fazer um diabos. Com essas 7 manas. Sobra quanto? Sobra 3. Quatro. É aquele que exila aleatoriamente do cemitério? Cadê? É, acho que é. Tá faltando uma globalzinha aí, hein? É isso daí, Thiago. Nesse sua manutenção, devolva um card mais titânio feitiço aleatório do seu cemitério pra sua mão. Toda vez que você conjurar uma mágica titânio feitiço, ele ganha mais 4 mais 0. Tá falando do turno. Não, acho que nem esse não. É esse mesmo, pô? Não, não, é o outro. Ganha Eu mais 4 confundi. mais 0? Ó, Eu confundi. no, Desculpa, ó, quando chat. ele entra no campo de batalha e no começo da sua equipe, escolhe um jogador randomicamente. Acho que o jogador exila uma instantânea sorcery do cemitério dele. Você copia aquela carta e você pode conjurar a cópia sem pagar o custo de mana. Interessante. Interessante porque aqui só quem tem é o End, né? Tem ali o bagulhinho de o alimentar o enxame. E o Korvac tem um rampzinho ali, né? É isso. Estamos a 3 horas, rapaziada, no turno do Juan, entendeu? Deve estar sendo uma experiência incrível para os outros jogadores, né? Né, Neste Fire? momento, eu acredito que o Korvac foi pegar um refrigerante. Exato. Falou assim, ó, tô apertando F5 aqui, pode ir, F6, sei lá, pode ir, né?
Eu quero saber da galera que tá assistindo em casa, né? É, e aí, vocês são time odeio esperar ou time amo jogar turnos longos? Quero saber aí, deixa nos comentários, deixa aí no chat aí da Twitch pra eu saber. Deixa hashtag aí também, né, galera? Hashtag turno longo. Meu Deus do Turno céu. longo. Hashtag joga logo. Amo ou odeio? Vamos ganhar. Vamos ganhar. É, Ganhar a bola, ganhar bom. ganhar também é legal, né? O Andy tá dando uma bela de uma bisoiada ali no deck do Juan, olha lá. Dá pra perceber ele pela tela, pelo monitor. Espera aí que eu já volto. Só um minuto. Beleza. Vai exilar ali o alimentar o enxame do cemitério do Andy. Vamos ver o que que ele vai dar alvo, né? Alimentar o enxame que pode destruir criatura encantamento. Criatura ou encantamento. Vamos ver o que que ele vai fazer. Será que ele destrói ali o encantamento do Korvac? 7 de vida, rapaziada, para destruir o encantamento? Ou ele vai destruir o bicho do Dharma? O Green. Sacrificou o Green. Forma aí dele conseguir não fazer mais tesouros, né? E não poder matar bichos também. Podia ter matado aí o Zafai em resposta se quisesse, mas deve ter alguma coisa boa aí na mão, né, para fazer com esses tesouros além de só além de só fazer uma represália. É, não tô sabendo falar hoje. Beleza, beleza. Angelic Page, ele não é, com certeza não é essa carta que o Juan fez. Essa carta que o Rovan fez, se eu não me engano, é uma cartinha que também dá bastante card advantage pra ele, se eu não me engano. Acho que é a carta que atiça, se eu não me engano. Beleza, Spell Table não quer. Quando Spell Table não quer, família, não adianta. Não adianta. Spell Table não vai. Não quer, não vai. Beleza, vai deixar quatro elementais ali, tirar os outros e acho que só vai passar o jogo. Finalmente, depois de meia hora. Não, eu não estou zoando. Quando começou o turno do Juan, tava em 40 e poucos minutos de jogo. Já são 57 minutos de jogo e ele acabou de passar. Ele ficou no turno dele, eu acho que quase 20 minutos. Não estou exagerando. Quase 20 minutos num turno só, Fire Blast. Deu até tempo de eu pegar um lanchinho, né? Moleque, deu até tempo de pedir um O iFood, de botar um bagulho na Air Fryer, porra. iFood. Vou pegar um lanchinho. E agora, finalmente, ali o amigo Andy vai jogar o seu turno, né? Cara, ó, nada contra o amigo Juan, mas se eu tô numa mesa contra o Zafai, irmão, eu ia focar só o Zafai. Ia fazer assim, ó, olha, cara, sinto muito, mas assim, eu sei que é diversão, eu sei que é casual, por mais que seja um campeonato, mas assim. Chatão vai assistir os outros jogar por 20 minutos. Então eu vou te matar logo, que aí todo mundo joga a mesma quantidade de horas, assim, de tempo, assim, equilibrado. Em vez de uma pessoa jogar 20 minutos, os outros jogarem 2, 3 minutos. Seria exagero da minha parte, Fire Blast? Não. Caraca, mano. Tem um artefato ali na mesa. Até agora, essa area aí, até agora, também não brincou muito não, né? Enquanto não, mano. Daqui a pouco ela vai fazer uma brincadeirinha, Daqui Thiago. a pouco vai, né? É. A Henry é aquilo, né? Deixa eu ver o que tem no deck dele que consegue fazer de engraçado. É porque a Henry geralmente, por exemplo, no deck do Shoricai, eu consegui fazer um. Eu consegui. Foi no primeiro jogo que eu fiz isso? Sim, primeiro jogo.
Eu consegui fazer um negócio que era tipo assim, eu copiei um bicho do Luquito que eu conseguia sacrificar uma criatura, acho que pra dar draw, não lembro o que que era. Então o que que eu fazia? Eu tinha o Mir, sacrificava o Mir com a habilidade, virava Airy, castava o Mir. Brabo. Entendeu? Então consegui fazer uma brincadeirinha na hora. Ó, tá com Agora, alguém. é o Será quem que eu vou Mishra de atacar? artefato. E ele ativou o cabeleireiro ali e passou por Korvac, o cabeleireiro, hein? Ah, tipo, tem um artefatinho dele, tá ligado? Nada muito, ó, ameaçador de artefato, não. É porque geralmente a galera joga com a Henry fazendo mágica de custo zero, né? Então. E acho que ele fez o negocinho que compra dois do cemitério, hein? Voltou pra mesa. É, o. Gente, quem que Esqueci ele o nome. bateu? Ou ele não bateu, ele só fez habilidade? Que só fez habilidade. Mas habilidade mesmo. É isso. Ele virou pra devolver. Pera aí rapidinho, Farizinho, vai narrando aí que eu já volto, que eu tô ouvindo uns barulhos estranhos aqui. Ih, é o Spinkerton invadindo o Thiago ali. O Murilo fez a vitamina de abacate dele. Isso aí, cara. Dá tempo de você pegar um lanche e tal. Pô, você consegue fazer muita coisa. Vamos lá, entra no turno do Korvac ali. É, lembrando que o Korvac ele tá equipado na Haste a Grevas Faiscantes, então tem manto, né? É, e toda instantânea eu fico isso que o Korvac fizer é copiado por causa da habilidade ali. Bicho que ele tá aqui, o Korvac tinha feito. Não lembro o que que era. Tá. Comprou carta. Tomei um susto, achei que meus gatos estavam aprontando, era a Camila. Não, beleza. Como vai é coisa o Oran Riff ele mata vasto, virado. Moleque, olha o Murilo. Eu literalmente fui até a cozinha, fiz uma vitamina de abacate e voltei e ele tinha acabado de passar o turno. Meu Deus, é isso. Vamos ver aí se o Korvac consegue causar um caos nessa mesa aí, hein, Korvac. Pô, ô Korvacão. Tem a inteligência do enxame. Tem bastante coisa aí pra ele dar uma brincada, né? Tem a. Caraca, tem a Hashmi. Nossa, tá, beleza. Agora vai querer encher a mesa de passarinho, é isso? De Drake? Ih, rapaz, ó. Só o ringuezão da massa. É o Rampas. É Drake, não é? Que esse bicho faz, que o Taurand faz? É Drake. Aí, ó. Taurand, ele faz. É, coloca a ficha de odiadores de Brasil, né? De brasileiros. O Drake odeia o Brasil, né? Odeia os brasileiros. Um, seis, sete cartas na mão pro Andy. Kovac perguntando quantas cartas a galera tem na mão. Três pro Juan e três pro Dharma. Tá rolando treta nas mesas aí, Fire Blast? É, deu problema aqui. Normal, normal. Aí eu estou tendo que resolver os problemas das pessoas. Beleza, é isso. O Juan tá perdido com aquele cabeleireiro aí, que ele não sabe onde ele bota, né? Ele bota pra um lado, joga pro outro, joga pra cima, joga pra baixo, completamente perdido com o seu cabeleireiro que não volta, né? Mais perdido que o Felipinho. Mais perdido que o Filipinho. Gostei de como o Dharma desvirou os terrenos ali, hein? E ó, o Korvac Fireblast vai jogar no turno dos oponentes, hein? Se liga nessa maldade aqui, É hein? isso aí, é E isso eu aí. acho que aqui para ele a boa agora é dar um alvo no Andy no passe, hein? Ele vai botar muito bicho, muito bicho. Porque o Andy nesse momento ele tá com 1, 2, 3, 4, 5 artefatos na mesa. Tirando os terrenos, que eu não sei se um deles é artefato. Eu acho que não, mas enfim. Ele pode no passe botar uns 10, umas 10 bestas aí, 3-3, e vir pra cima de alguém na volta. Ih, olha ela aí, ó. Anália. Anália de Arnica. Custo 3-3-3. Você pode olhar o topo do seu grimório a qualquer hora. Você pode conjurar clérigos, ladinos, guerreiros e
magos do topo do seu Grimório no começo do combate do seu turno. Se você tiver uma party completa, uma full party, você coloca o marcador mais um em cada criatura que você. Como é? Em cada criatura que você controla, e cada criatura ganha um Death Touch, meu amigo. Meu amigo. E ele é um rogue. Rogue One. Thiago, Fala, meu querido. minha internet não tá ajudando, cara. Eu não tô conseguindo ouvir nada. Ué, tô te ouvindo bem agora. Agora voltou. Caraca, que doido. Do nada minha internet morre e aí eu fico ouvindo você como um robô, tá ligado? Ih, Bojuca Bog na mesa, hein, amigo? Que a gente Bojuca vai ter o Bog. cemitério exilado. Mas Ah, exilou o cemitério do Juan. Jogou Ah, muito. jogou muito. Jogou muito da arma agora. Inveja de você, hein, Farizinho. Farizinho jantando, eu aqui bebendo água. É isso. Um caldinho de feijão gostosinho. Não precisava ter falado, amigo. Eu tava só pensando aqui que você tava comendo qualquer coisa. Aí. Zaralhou. O que que ele fez ali? Um bagulho de cabeça para baixo ali? Que é isso? Tem bicho que transforma nesse deck, Farizinho? Sei lá, Meu até eu tô Deus. sentado. É o Morph. É o Morph, é o Foretell. É, pode ser um Foretell também, né? Lembrando que lista de pré-montada é lista aberta, então, dependendo do que ele tiver aí, tá, dá para todo mundo saber o que que é, né? Não tem muito mistério. Né? Pagou dois ali, vai fazer um. Ah, vai equipar Vai no. equipar. Ah, vai equipar no. Lembrando que o bicho ali agora tá. Ah, fez Anália. Boa, fez Fez, fez Anália. Anália. Cara, eu não sei que bicho é aquele de verdade. Cara, cartas que fazem olhar o topo e permitem jogar mágicas do topo do Grimório são muito fortes no Commander, né? Tem uma mágica que saiu em. Qual o nome do negócio, cara? Acho que isso agora, coleção. Dominaria Remastered? Dominaria Remastered não. Dominaria Unida? É a Onisciência azul lá de Dominaria. Mas Onisciência é azul, não é? Sim, era azul também. Onisciência azul, porra. Não, mas é a Onisciência que saiu em Dominaria. Dominaria Unida. Que ela brinca, ela olha o topo e você pode castar de graça do topo, tá ligado? Eu não vou lembrar o nome da carta. Se o chat souber aí, me ajuda. Também não lembro. Não gosto de cartas de mau caráter desse jeito, não, Farizinho. Vou ver agora, pera aí que eu vou achar agora. Agora eu fiquei doido pra lembrar o nome da carta. Equipou a Anália, vai bater com a Anália. A Anália faz o quê mesmo, Thiago? No começo do combate seu turno, você coloca. Se você tiver uma party completa, você coloca o marcador mais um em cada criatura que você controla e elas ganham Death Touch até o final do turno. O Dharma vai jambrolhar alguém. Eu jambrolharia o Juan. É isso, sem medo de ser feliz. Só porque ficou 20 minutos jogando sozinho. Eu sei qual a carta você tá falando, mas não lembro o nome, falou o Murilo, o Fire Blast. Obrigado, Murilo. Você é um amigo, amigo. Deixa eu ver aqui, Ele vai formar. fazer. Cara, olha, ele vai fazer X tesouros. Ah, não, ele sempre faz no máximo 4, né? Vai fazer 4 tesouros e o jogador que ele estiver atacando vai perder 4 de vida. O Médico Sem Fronteiras vai dar indestrutível, né? Pra todas as criaturas. A Anália vai dar Death Touch. E esse outro bicho tá o quê? Toda vez que seu oponente receber dano de combate de qualquer Warrior, você compra uma carta e perde de vida. Ele ainda pode comprar mais uma carta agora. Começou a dar uma esquisitada aqui, hein, Farizinho? Começou, hein? É isso aí. Começou, hein? Achei aqui, Thiago. Uno com multiverso. Bota É, aí. boa. O Ragnarok acabou de mandar aí no chat a resposta. Uno com o multiverso, será que é você jogar Uno, né, com as. Né? Essa carta. Cara, aí, Farizinho, te dá a boa. Fazer uma arte alterada pra essa carta aí. De você botar aquele mais 4, tá ligado? Uno com multiverso. Antes de mais nada, boa noite, gente linda do Magic. Boa noite, Fozimus. Achei que você não ia passar aqui pra deixar esse boa noite hoje, pô. Você, que é um craque do nosso pré-campeonato, né? Uma figura aí, né? É ilustríssima. Achei que não passaria aqui pra dar esse boa noite pra gente começar bem essa semana, né?
Mano, foi a quarta. Craque do segundo Ele lugar. bateu tudo no Korvac. Achei isso um pouco canalha. Achei meio desnecessário. Como é que é? Como é que ele. Tem algum. Ah, na... Qual o bicho que tem lifelink? Por que ele ganhou vida? A Nália é todos os tipos também de bicho, não? Ou ela é só um rogue? Ela é só um rogue, né? Agora eu não sei, fiquei meio perdido. Agora voltou, voltou. Caraca, cara, minha internet tá muito doida, cara. Tá muito doida. Quanto tempo de jogo? Temos 1 hora e 10 minutos de jogo, Slighter. E eu posso afirmar a vocês que o turno do Andy, do Korvac e do Dharma somados deu menos do que o último turno do Juan. É isso. Eu tenho medo agora porque o turno está indo para ele agora. É a Canalha chance de tu, vocês, como é que é? galera. Você Bater pode no pegar um. Korvac não é. Bater no Korvac não é. Canalha é turno de 20 turnos. Pô, mas quem fez turno de 20 minutos foi o Juan, não foi o Korvac, pelo menos agora, né? Boa noite, Fósimos. Desculpa. O equipamento da Lifelink, se tiver pare completa, eu acho que é isso. Faz todo sentido. Muito bom. Bom quando o chat participa, né, ô Farizinho? Exatamente. Pô, chat, vocês têm que participar aí, mano. Enquanto você tiver uma. Não, pô. Ele dá lifelink se for um clérigo. Anália é um rogue. Rogue One. Aí, irmão, pô. Jesus, agora, Isafai, família. Salve! Hashtag foca no Fire, meu Deus, Nem tô olha o jogando. Santana Johnny, voltou aí com essa conta aí antiga? Recuperou a conta antiga do Que dia do isso, Twitch. jogador, recuperou a conta antiga. De limitar tempo por turno, mas não consigo imaginar como sem alguém abusar disso. Zafai tava na final do último evento, sim. Inclusive, Tava? tava, pô, com o Luquito, pô. Luquito, não lembra? Porque tava de Veirão, pô. Era Eu o vou deck. te dar 2 segundos pra você pensar no que você acabou de falar, Fire Blast. Não era o Zafai, pô. Era Veirão, cara. Os comandantes são diferentes, mas era o mesmo Beleza, deck. vamos combinar. Ninguém está errado, né, nessa conversa. Beleza, ninguém está errado. Errado eu não estou, te garanto isso, É amigo. isso. Fire Blast é o nosso Casagrande, pô. É isso. Queria que tivesse um jeito simples de limitar tempo por turno, mas não consigo imaginar como ser. É, então, exatamente. Qual foi, mano? Eu sou legal, confia. Ô, Fozzi, é importante esse tipo de feedback, porque assim, por exemplo, hoje tá acontecendo. Hoje aconteceu da gente ter um turno assim muito longo. A gente tem que sempre pensar que é o seguinte: o turno ele tá demorando porque a pessoa está fazendo muita coisa ou a pessoa está demorando muito para pensar no que vai fazer. São duas coisas a se pensar. E aí, algo que eu sempre quero passar para os jogadores, até porque a gente tem muitos jogadores e jogadoras novatos, né? Novatas no pré-campeonato. Então, eu quero dar uma experiência boa para todo mundo, para quem tá começando agora e para quem já joga há um tempo, que é sempre tentar pensar nas possibilidades de jogada que você vai ter quando chegar no seu turno. É óbvio que quando você compra uma carta pode mudar, mas se você tiver pelo menos uma noção do que você vai fazer, um plano A e um plano B, você não precisa ficar muito tempo só pensando, entendeu? Sabe quando você, tipo, fica sem fazer nada? Uma coisa é, ó, tô pagando X aqui, vou olhar 10 cartas e conjurar duas. E aí, pô, você olha, entendeu? É muita coisa. Aí você faz, depois faz outra coisa e volta. Aí beleza, tu tá um tempo jogando, mas fazendo muita coisa, propondo o jogo. Outra coisa é você ficar tipo assim, chega no seu turno e putz, você não sabe o que fazer. E aí você não faz nada, fica 10 minutos pensando, 10 minutos sem fazer nada e realmente isso atrapalha. Isso é bem chato. Nunca vi esse buraco. Os memes já vem pronto, exatamente. É meio que um agro ele, né, Fire? Tipo esse deck de pare aí, né? É, ele basicamente o buraco do Anália fazer desempenha o mesmo papel, um deck agro fortíssimo, tá ligado? Só que o buracos ele é um agro que ele rampa. A Anália não, o Anália é só agro, entendeu? É verdade. Agora vai entrar no turno do Juan. Não, ele já tá no turno ali. Ele sacrificou o artefato pra comprar uma carta. E ele tá pensando. Dois, Agora é o três. momento da galera ir lá na cozinha, pegar um suquinho. Tem quatro na mão. Será que ele vai passar? Ele não fez o trigger do bicho ali, né?
Dele. Se bem que eu nem sei se ninguém tem mais. Ah, o Korvac tem mágica no cemitério, mas eu acho que ele não fez o trigger dele, não. Mas de qualquer forma, acho que ele passou, vai jogar no modo controle agora, em Firezinho. Passou pro End. Tudo rápido, galera! O End já vai sacrificar o artefato para comprar dois. E, cara, a gente tá ganhando muito card Passou o advantage com isso turno? aí agora. Passou sem fazer nada. Eu acho que ele vai se Caraca. proteger. Se ele tiver bons recursos. Se ele passou o turno sem ter nada, aí é muito ruim para ele. Tipo, eu não tenho nada para fazer e tô muito ferrado, vou me segurar aqui. Agora, se ele tem alguma coisa à mão para se proteger e tal, aí pode ser uma boa. Porque eu acho que o Korvac vai aprontar bastante nesse passe aí agora. Pior que minha conta antiga foi de base porque não consigo acessar o e-mail pra pegar o código. Putz, Santana Johnny, aí quebra. No Arena hoje peguei um Valeu. oponente que mantinha o controle total ligado. Quando viu que perdeu o jogo, ficou o tempo todo no final dele só virando. Nossa, que babaca. É isso, que babaca, que tóxico. Olha! O ressonador estriônico. Resonador Como estriônico. eu gosto dessa carta, hein? Agora ele pode pagar dois. Virar o ressonador para copiar a habilidade trigada, hein? Meu amigo, será que vai copiar uma Inri? Agora o negócio vai desumar um bocadinho. Ah, não, é só a habilidade trigada, não é a habilidade ativada. A habilidade da Inri é ativada. Ele copia o Mishra, começa a botar dois bonecos aí na mesa. É o bonecão batendo. Eita, colocou o velho da pipa? O velho da pipa. Pô, esqueci do. Azami? Azami? É Zami? Não, é o Não, não. Muzio. Múzio. É o Muzio, pô, velho da pipa lá. Tem uma pipa lá na parede, lá atrás. Pô, moleque, olha isso aqui. Black, esse é o tipo de carta que eu tiro do deck, tá ligado? Olha a quantidade de texto, cara. É muito Olha a texto. quantidade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 linhas de texto, irmão. Eu nem quero saber o que a carta faz. Eu só tiro ela do deck. Ou então, se eu tiver com ela na mão, eu nem conjuro, mano. Pô, tá de sacanagem. Preguiça de ler, né? Fala, tchau. Porra, que é isso, mano? Se tivesse ler, eu pegava um livro, porra. Não jogava Magic, tá ligado? Pelo amor de Deus. É o velho da pipa. Custa 3, 1/3. Horrível. Eu ia fazer um comentário, mas deixa quieto. Deixa quieto. Deixa quieto. Eu ia citar outro jogo, mas deixa quieto. Deixa Estamos quieto. jogando Magic, galera. É isso. O boneco não é nem um artefato, mano. Ih, que é isso ali? Pegou uma ilha ali, hein? Ih! Ah, vai atiçar, hein, ó. Virou o bicho. Cara, eu não consegui pegar o nome desse bicho ainda. Desse jovem ali azul. Beleza, beleza. Aí complica. Eu também não consegui ler esse bicho aqui. É azul, esse aqui é azul. Ele atiça, ele faz alguma coisa de atiçar. Esse Mishra tá meio manco também. Cadê as bombas? Bichinha. Aí ele tá cavando, ele tá procurando, Slyther. Ele tá procurando. Ele fez vai dar pipa, mas bomba que a bomba não veio, né? Instigador de Loso. Eu particularmente escolho baralhos para jogar no Spell Table. Meus baralhos não envolvem ocultar cartas do oponente turnos muito longos ou emprestar dar permanente. Justamente porque é chato demais controlar isso na câmera. Demais. Tenho que concordar 100% com você, Fozimus. Eu iria nessa perspectiva aí também. Eu tenho o mesmo pensamento do Ele Fozimus. tá batendo com Mishra também? Tá batendo com o Bichir também. Eu tenho o mesmo pensamento do Fozimus, que é o seguinte, eu gostei muito do Rastinagar. Foi de base, Firezinho. Foi de base. Tá muito ruim. Travou tudo. Travou tudo. Fire Blast foi de base. Acho que ele vai bater no Dharma, né? Que tá com mais vida. Mas o Dharma vai virar o bicho pra cima ali, hein? Green Haru Specs. Quando ele morre, ele compra uma carta. É isso? É, não, quando é ele ou outra criatura morre, ele compra uma carta. É isso. Mas ele continua com o marcador, o Dharma. Que ele só morfou, né? Só transformou, só virou a face pra cima.
Tá falando igual um robô, eu sou um bot. Ah, entendi. Fire foi de Americanas. Fire no autotune, exatamente, família. Fire tá com probleminha hoje de internet, mas daqui a pouco ele volta aí. Ele acabou causando 4 de dano ali no Dharma, sem muito problema. Dharma Champ blocou provavelmente o Mishra. E agora vai fazer um Strogonoff azul ali agora. Vamos ver. Beleza, uma planície, bela planície. Rapaz! Pô, essa carta eu realmente não lembro qual que é. Tá. Ah, é o que compra carta, eu acho. É aquela que tem afinidade por artefatos. Talvez compra duas cartas. Paga dois e compra. É, cuidado mesmo. Draw 2 do Affinity, boa. Tá, voltou a voz, mas ainda tá meio robótico, quem faz? Ainda tá travadão ainda. Ó, o cara vai ficar todo tapado. Será que ele esqueceu? E vai fazer a esfera do comandante. Será que ele esqueceu a mágica que o amigo Korvac tem na mão? Vamos ver. Eu acho que o Korvac vai. Acho que essa é a hora do Korvac mostrar para que veio, hein? Será que vai ser agora ou será que ele espera mais um pouco? Voltou completamente o Daft Punk, exatamente, Zé Ranorte. E a dúvida é, com quem que tá o cabeleireiro? Jeskai, com quem que tá esse cabeleireiro do cacete? Pergunta que não quer calar. Ih, Fire. Tá ruim, Fire. Fire, quer tentar reconectar aí, Fire? Beleza, beleza. Avisa no chat quando você voltar. Foi de base, família. Ó, vou ficar aqui de novo duplicado pra vocês aqui, beleza? É isso. Tá no orelhão, Fire Blast. Fire Blast tá no orelhão, moleque. Aí é sacanagem, na moral. Ih, voltou pra mesa do Juan e o Zé do Cabelo ali. Korvac tá dando a palestra agora, ó. No final do seu turno, eu vou. Peraí. Não, peraí, rapaziada. Pô, peraí. Você, pô, aí é foda. Eu tenho dois. Ah, não. Tá perguntando. Quantos artefatos você possui, amigo? And. Aí ele vai falar assim: ó, tenho um, dois. Três. Ué, ele não sacrificou o boneco do Mishra, não? Um, dois. 3, 4, 5, 6. Deve ter uns 6 artefatos ali, hein? Excelente dublagem. Muito obrigado, amigo. Foram anos de estudo assistindo desenhos de má qualidade para poder fazer isso. Ó, como é que ele vem. Pagou 4. Não sei o que é lá do não sei o quê. Esqueci o nome, mas eu já tinha visto essa cartinha. Cadê? Aqui, ó. Rebanho Curioso. Que bonito. Rebanho Curioso. A cara dos animais. Pelo amor de Deus, só animal engraçado. É, ele vai escolher o oponente, criar X bestas 3-3, sendo X o número de artefatos que aquele oponente controla. E ele vai fazer isso duas vezes. Ele vai criar um Drake, né? Do you still call me on my cell phone? Ele vai fazer a habilidade da Hashimi, né? E ainda vai fazer uma ambulância, besta! Meu Deus, beleza. Deveras curioso esse rebanho. Moleque, olha a cara dos animais aqui, moleque. Só animal engraçado. Só. É porque eu queria falar. Se eu falar o que eu tô pensando da cara dos animais, eu posso ser um pouquinho. Como é que fala? Um pouquinho indelicado, entendeu? Mas enfim. Só animal com cara especial. É, mas e aí, Kovac? Não fez a habilidade da Hashimi? Não reporta não, porque eu não vou falar não. Só pensei, pô. Só pensei. Luiz Amel! Não precisa vir aqui não. No passe, hein? Isso foi no passe. Mas eu acho. Ganhei a minha, já tô com 7. Brabo, boa, Nando. Parabéns, meu querido. Rumo aí ao top, hein? Top dos tops. Fez um bagulho ali que ele mostrou ali. Que tem um bagulho ali no meio dos terrenos dele. É isso. Esperando o resultado daí.
Exatamente. Daqui pode ser que surja mais uns 7 pontos. E aí o jogo fica bem, bem, bem baralhado se o Kovac ganhar. Se um dos outros três ganharem, aí alguém abre 9 pontos. E aí, tipo, consegue abrir bem na dianteira, né? Puxa aí. Opa, a Farizada voltou, a família. Vamos, Farizinho! Tá me ouvindo agora, normal? Perfeitamente, amigo. Sem autotune. Sem autotune. Cara, tá acontecendo um bagulho muito louco, que é tipo assim... Minha internet para. Aí você fica com voz de robô. Aí acho que quando volta você, normal, aí acho que eu que fico com voz de robô. É. Que bagulho doido, na moral. É isso. Tô de volta, galera. Calma aí. Volta, cara, quiser... Tu ligou coisa já? Tô ligando. Ah, tá. Estou ligando, estou voltando. É o Ligas, Farizada. Pronto, voltou. Voltei, tô de volta, galera. O Deva já tá com 9, tá top o campeonato. Pô, que bom, mano. Olha aí, tá doideira isso aí, hein? Deva ganhou a mesa dele? Novidades em breve, hein, rapaziada. Próximo pré-campeonato vai pegar fogo. Fogo, fogo, fogo. Beleza? Com certeza. O Deva ganhou a mesa dele? Ah, acredito que sim, se ele tá com 9 pontos. O Nando tá com 7, o Deva com 9. Já foi de base a voz. E quem será que ele tá batendo ali agora? Deve estar sendo no Dharma, né? Provavelmente, né? O Deva ganhou a mesa dele. O Kovac acho que agora tá vindo pra cima do Dharma com vontade, porque ele já viu que ele é o foco do Dharma, né? Deve ter bloqueado 2 bichos 3-3. E aí, meu amigo? Ih, acho que o Kovac pediu pra esperar, hein? Será que vem maldade? Porque tá vindo, ó. Ô, amigo Fire Blast, você que é de exatas. É 12 vezes 3. Vamos ver se tu é bom, hein? Ó, já sei a resposta. Já pensei aqui, hein? É o quê? Desculpa. Fire Blast nem prestou atenção na pergunta. Ó, o Kovac está vindo com 12 fichas 3-3 pra cima do Dharma. O Dharma está com 37 vida. E um Drake 1/1. Ou seja, é exatos 37 de dano que ele tá indo pra cima do Dharma. O Dharma acho que tentou bloquear ali com 2 bichos, mas o Kovac acho que vai fazer alguma coisa em resposta. Tá no turno do Kovac agora, né? O turno do Kovac. Cara, o Kovac pagou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 manas e meu amigo vai fazer um Jorge Cajuru pra multi-kick. Escolhe uma criatura e aí escolhe a outra criatura pra cada vez que foi quicada. O força do Jorge Cajuru. Coloca X marcadores mais um, counters em cada uma delas. Meu amigo, ele pagou 2. Nossa senhora, meu Deus do céu. Ai, olha só, olha esse tipo de deck, cara. Tem que fazer faculdade pra poder jogar essa porra. Ele pagou 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pagou 7, então 5. Então ele vai botar X marcadores em tantas criaturas. Agora, quantas vezes ele quicou, quantos marcadores, eu não sei. X pra 3 e são 2 criaturas, ou X pra 2 em... 4 criaturas. Não, em 3 criaturas. Senhor amado. E ele vai copiar. Nossa, ele vai copiar isso. Ai. Acho que o Dharma foi pro Beleléu. Farizinho, assim. Oi. As contas aqui estão meio complicadas, mas eu acho eu que. Thiago, eu não te ouço, Thiago. Real. Não ouço. Me ouvo. Eu não te ouço perfeitamente. Tá tudo robotizado. Tá tudo robotizado. Foi jambrolhado de uma vezada só. A gente tá ouvindo. É a net do Fire. É. Pior que eu tô. É, o Fazemo falou que eles estão me ouvindo bem, então. Eu vou ficar de repórter de campo, Thiago. Beleza, tá beleza, é isso. Qualquer coisa vai respondendo a galera do os internautas. Internautas, mandem perguntas no chat que o Fire Blast vai responder. Repórter de campo, é isso. Ih, caralho, foi de base de novo. Pior que dá pra ouvir os dois. É, então, tava ouvindo o Fire Blast de boa também. Crop Rotation. Sacrificou ali um terreno pra fazer alguma coisa. Vai botar mais um Dragonette.
Meus amigos, o Korvac jambrolhou o Dharma com uma pancada solo, apenas. Eu acho, tô na mesa deles aqui só ouvindo para acompanhar, F Dharma. Eu acho que se o Dharma não tivesse virado tudo no Korvac no último turno, talvez ele não tivesse morrido nesse turno, não. Porque, pô, honestamente, eu acho que o deck dos Afais sempre talvez o primeiro alvo assim, a ser eliminado, sabe? Mas agora o jogo tá bom. Assim, o jogo tá muito bom pro Korvac, por causa da mesa dele. Mas, honestamente, assim, o Andy tá com 31 de vida ainda. Se vier pro turno do Andy, o Andy conseguir fazer uma sacanagem, uma maldade aí, acho que fica ruim pro Korvac. Lembrando que o deck do Andy tem o. Tem o. Meu Deus, a global lá do. 13 manas. Custa um a menos. Tá pra mim também, já passei de mais um. Boa, boa. Acabou a mesa de Terra-média. Não entendi, Eribaro. Ah, tu passou o Dharma, né? O Dharma com 6 pontos, tu passou ele. Boa. E o Kovac vai virar tudo ali, cara. Ih, Deus, olha ali, reconquista. Não, agora, família. O bagulho esquisitou demais. O Juan com seu deck vermelho e azul está apenas acompanhando. A reconquista, como vem? Reconquista da natureza, moleque. Nossa. Ué, Fernandinho, tu votou no Dharma. Como é que tu tá torcendo pro Korvac? Agora não entendi nada. Ah, será que eu fiz isso antes deles mudarem de mesa? Ih, agora eu tô meio perdido, hein? Tu votou no Korvac, ô Fernandinho? Três playmats. Ah, tá. Korvac se mostrando ser os outros de Lost. Três playmats numa mesa só. Três playmats da Terra-média numa mesa só. Tá, o Korvac botou o marcador mais três, hein? Dois bichos apenas, beleza. Começou o turno do Juan. Vamos ver aqui quantas horas vai demorar esse turno aqui, família. Esse deck é aquele deck, hein? Acho que ele vai sortear agora. Pô, se ele conseguir sortear o Korvac na brincadeira ali do diabinho, tem umas coisas boas ali no cemitério do Korvac agora, né? Vamos ver, será que ele tá sorteando aqui? Registro. Juan rolou um D6, obteve um 3. Beleza. Às vezes ele jogou para um e para o outro. Foi o Andy, ele vai jogar ou comprar duas cartas, né? Justo, justíssimo. E custa 5 essa carta, né? Ela tem afinidade por artefatos, mas custa acho que 5 ou 6. Então ele já faz mais um Elemental. Elemental! E eu não entendi. Ah, ele fez primeiro, ele fez o Scry, jogou pro fundo e agora vai comprar duas, é isso? Um, dois, beleza. Dá um gás, isso é um gás bom pra ele. Agora vai comprar do turno, não? Comprou do turno, agora sim, vamos lá. Começou com quatro, o turno já tá com sete cartas na mão, é isso. Agora vamos ver que maldade que o Juanzinho vai poder aprontar nesse momento aqui agora, hein, família? Terreninho do turno. Fez as contas. Lembrando que ele ainda tem o cabeleireiro ali, se ele quiser comprar mais duas cartas também. Mas por enquanto tá pagando três e vai fazer um. Canção Fervilhante. Jogou mana pra cacete pra pool, hein? Cinco manas pra pool. Beleza. Se tem uma coisa que essa carta não é uma ilha. Será que vem? Agora é a hora do Storm, família? Será que agora é a hora do Storm? Bem, se ele não botou marcador de Storm ali. Se não botou marcador de Storm ali, é porque não vem. Ele jogou 16 coisas ali pro boneco. Ah, marcou ali. Tem 5 mana na pool. Pô, esse soldado aí também, né? Cadê? Deixa eu ver isso aqui, uma coisa aqui rapidinho. Cada artefato. Ele tem 6. O que que dá 16? Enfim. 7.
Vai fazer. Pagou duas manas. Não, pagou uma mana. E. Vai comprar duas cartas. Comprou duas cartas. Beleza. Duas cartas. Cinco manas na pool e duas cartas. Ele ganhou cinco, né? Com a paradinha. O dado do Korvac ali é o Storm. Ah, os dois estão contando, eu acho. O Korvac e o Andy também. Já estão ligados, né? Já estão ligados na maldade. Pera, mas qual que foi a primeira mágica que ele fez? Ah, foi a de comprar carta. Perfeito. Foi a de comprar carta. Separou as pilinhas ali. Seis manas. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco manas. Cinco manas. Vamos para contagem de três. Vai pagar mais cinco ali, meu amigo. 10 manas. Será que vem aquele? Vem aquele, rapaziada. Ápice do poder. Apex Legends. Ápice do poder. Exile 7 cards do topo do seu grimório. Até o final do turno você pode conjurar as mágicas entre eles. Se essa mágica foi conjurada da sua mão, adicione 10 manas de uma cor à sua escolha. Brabo. E isso custa 10. Ou seja, Andy ou Korvac vão tomar 10 na boca agora, a não ser que o Korvac pague 3 manas e. Marco da conjuração. Dualcaster Mage, conjuração dupla. Eu ia falar conjuração relâmpago, tá ligado? Eu ia falar mago da conjuração relâmpago. É o mago da conjuração dupla. É, ele entra em campo de batalha, copia mágica instantânea ou feitiço. Você pode escolher novos alvos. Ele vai exilar. 7 cartas do topo do Grimório também. É 7 ou é 10? 7. Meu amigo. Meu amigo. Ele pode copiar com o. 3 mágicas de Storm na mesa. E ele tem a Hashmi aí, hein? Cadê a Hashmizinha? Fazendo a brincadeira dela. Korvac tomou 10. Lembrando que é aleatório, né? Então, aqui, ó. Rolou um D4, obteve 4, né? Ué? Meu amigo, novamente o Juan exilando só ter. Olha, esse jogo não foi fácil pro Juan, não, hein, família? Zafai Landfall, triste. Duas mágicas apenas, sendo uma um talismã, cara. E outra que no momento. A inteligência, né? Do enxame. Não sei se vai ajudar muito ele agora, não. Porque o que o Juan precisa encontrar aqui é uma global, eu acho. E o Andy também. Porque, assim, com a quantidade de bestas, né? São cinco bestas 3-3. Um Drake 3-3 e sete bestas. Não, cinco bestas 6-6, né? Meu Deus. Ele tem 10 manas ali, ele já. Quer dizer, já gastou, não é isso? 10 manas deu uma cor. Ele escolheu a cor? Enfim, deve ter escolhido. Gastou as 10 manas para fazer 7, 8, 9. Tem uma mana na pool ainda, então. Então teria ali mais 3 e os artefatos. Pagou uma mana. Tomou um de vida. Pagou mais 2 manas. Pagou mais 3 manas. Então, no total. E vai fazer um. Uma mágica de 7 manas. Ele precisava conjurar uma de 10 manas para tentar matar o Korvac, né? Mesmo sendo aleatório. Eita, gente. Cadê? Pronto. Boa, Volcanic Vision, feitiço. Devolve a instantânea feitiço do cemitério para sua mão. Ela causa dano igual ao valor
A cada criatura que os oponentes controlam. E o Kovac vai copiar. E ficou. Você pode ficar. Você pode escolher novos alvos para mágica ou habilidade. Beleza. Ele olhou o cemitério dele. São 10 de dano. 10. Será que o Kovac consegue fazer o Jorge Cajuru ali, dando muitos marcadores, não perdendo os bichos dele? Meu amigo, olha que reviravolta, família. Cara, esse deck do Zafai é muito absurdo. E esse deck do Paco do Haldan também, né? Cara, são. Nossa, cara. Isso é pré-campeonato, rapaziada. Jogos equilibrados e emocionantes até o final, pô. Quem acha que não dá para ter um jogo emocionante num pré-con, cara, não sabe o que tá falando, né, família? Estão resolvendo ali, né, as mágicas, né, as habilidades, né, então resolveu usar Fai. Agora o Korvac vai fazer alguma coisa. Vai botar a mãozinha uma em cima da outra. Isso aqui, amigo, é 10 de dano a cada criatura que seus oponentes controlam. O Korvac, copiando essa mágica, ele provavelmente vai matar também as criaturas do Ruan, né? O único ruim pro Juan é que ele não conseguiu aproveitar não conseguiu aproveitar o Storm, né? Fez cinco ou seis mágicas nesse turno, seis mágicas no turno e não conseguiu aproveitar isso, né? Tem seis manas ali. Se tiver alguma forma de voltar esse bagulho pra mão ali do cemitério, rampar novamente para fazer esse Apex aí de novo, Korvac pode ver a lona nesse turno ainda, hein? E olha esse turno. Esse é um turno longo, mas é um turno que, cara, muita coisa tá acontecendo. É um turno emocionante, né? É um turno que vai e volta e. Cara, esse turno é bacana. Ué, o que aconteceu ali agora? Ih, entendi nada. Entendi nada. Control. If control command. May choose new target for target spell orbit. Ah, você pode escolher novos alvos pra mágica ou habilidade. E ele escolheu o alvo, né? Ao invés de ser o Apex, ele voltou o bagulho que custa 2 de mana. Mas ele pode copiar. E aí ele copiando, ele volta o Apex, não? Ih, deu treta. E aí o Kovac pode copiar de novo, né? Meu Deus, eu odeio Magic, moleque, na moral. Pô, na moral. Temos um problema de pilha aqui. Porque na hora que o Juan faz a mágica, ele tem o trigger do negócio dele de copiar. Beleza? E aí o Korvac tem a mágica dele, que também tem o trigger. Então cada um dos dois tem dois triggers. Dois pratos de trigger para três trigger tristes. E aí, como que eles vão ordenar isso? Está T2 Swarm e inteligência da mesa. Exato. Ele deu alvo duas vezes na canção fervilhante. Devolvo o cemitério da sua mão e causa dano igual ao valor a cada criatura que seus oponentes controlam. Doideira, hein, família? Doideira. Ah, ainda tão discutindo ali um pouquinho sobre a resolução dessa mágica aí, hein? Beleza. Tá. Ué. Ah, tá. Achei que ele ia botar as duas no cemitério. Voltou pra mão. Vai conjurar de novo? O que ele vai fazer?
Fazer um Brag Knight. Voltou pra mão. Beleza. Não entendi. Beleza. Tesouro. Será que ele vai conjurar isso de novo? Adicionar 5 manas e fazer uma sacanagem. Zafai. Comprou uma carta. Deixou no topo. Scry no topo, família. Ele vai fazer de novo a canção vermelhante. Vai adicionar 5 manas. E aí vai adicionar 10 manas, porque tem o enxame. Estão deixando a gente sonhar. Fala, Fózimos. Fala pra mim. Ô, Fózimos, vamos fazer uma votação. Vamos fazer uma enquete. Qual deck você gostaria de banir no próximo pré-campeonato? Vai lá, é isso. Resolveu, olha lá. Causou 4 de dano. Não é isso? 4 de dano na mesa toda. Ficaram vivos? Não, 2 de dano só, né? 3 de dano. Aí eu já. Ih, família. Só pode agro valendo. Caralho, velho. Eu retiro tudo que eu falei, cara. Esse deck é um porre, na moral. Esse deck é um porre. Voltou o Mistra pra mesa ali, família. Olhei pro lado, o que que aconteceu? Eu também não tô entendendo, não, o Nando. Ah, vou ser muito honesto, eu não tô entendendo mais. Eu tô completamente perdido. Queria muito que o Fire Blast te ajudasse. O Fire Blast tá lá na mesa, tá prestando atenção em tudo aí. Ele saiu aqui do Discord porque tava travando, né? A internet dele tava meio ruim. Ué, só o Mistra morreu nessa brincadeira aqui? Não, pô, morreu bicho pra cacete, pô. Morreram 6 ou 7 bestas do Korvac, Drake, o Josh, a porra toda. Ele anulou a mágica dele na pilha. Mas em que momento que ele fez isso? Essa mágica não tava no cemitério? Que porra de carta é essa aí? Reinterpretar é isso? Contrarresta el hechizo objetivo. Puedes lançar um hechizo de tu mano com valor de maná igual ou menor sin pagar su coste de maná. De maná. Então, é isso, tá ligado? Eu vou ficar quieto, senão vocês vão chamar de velho chato. Ablomute, tamo junto, Zé Ranote, tamo junto, é isso. O importante é vocês entenderem, porque eu não entendi porra nenhuma. Então o casterzinho ficou na mesa? Jesus, sweet Jesus, made of this. Who am I to disagree? Dez de Storm, é isso. É isso. Exatamente, é isso. O que que ele vai fazer com esses 10 de Storm? Só Deus sabe. Tá porra. Uma mana. Eita porra, calma aí que esse bagulho aí é.
Que é isso, jovem? 8 tesouros e uma mana. Jogou bagulho pra Deus, né? Ímpeto pra vitória. Ímpeto pra. Beleza, beleza. Para a vitória. 6. Exílio card mais titânia ou de feitiço alvo dos cemitérios. Criaturas que você controla recebem mais 0 até o final do turno, sendo X o valor de mana daquele card. Todas as criaturas que você controla causa dano de combate jogado nesse turno, copie o card exato que você pode. Ah, pelo amor de Jesus Cristo, cara. Pelo amor de Jesus Cristo, cara. Wizard, olha. Ah, meu Deus do céu, cara. Olha essa carta de. Ah, pelo amor de Deus, cara. Na moral. Dá um Cyclonic Rift aí, pelo amor de Deus. Caraca, cara. Os caras estão jogando quadribol. Os caras estão jogando quadribol na carta. Coitado do Andy. O Andy tá ali assistindo. O Andy virou o mero espectador da sua própria história. Moleque, o Andy virou um coadjuvante da sua própria história, coitado. Tá ali tipo assim, corói, meu irmão. Tomara que eles se matem. Pelo menos eu pego o segundo lugar do mínimo. Pelo menos isso. Caralho, ativou o modo espectador e foi pegar uma água. Coitado, velho. Eita porra, beleza. Pô, fez o terreno? Já fez o terreno do turno, hein, família? Andy Altezerena Lore, só vendo a desgraça acontecer. Ele fez uma montanha esse turno aí, hein, família? Fez dois terrenos num turno só? Pera, o que aconteceu? Foi exilado algum cemitério? Cemitério do Juan foi exilado. O Andy exilou com a Nihil Spellbomb. A Nihil Spellbomb exilou o cemitério do Juan. Caralho. Ah, é. Pô, Juan. Pô, não, assim, vamos dar os créditos. O Juan tentou muito ganhar esse game. Tentou muito e, mano, ele merece os créditos. Porque ele tentou muito. O Kovac tirou do âmago. Vocês acharam que eu ia falar outra coisa, mas não, isso aqui é uma live e um vídeo de família. O Kovac tirou do âmago do ser dele formas de não deixar o Juan ganhar a partida nesse turno. E no final, o Juan tirou uma cartada final, que foi esse ímpeto pra vitória, né? E o Andy, com a sua Spellbomb ali, conseguiu exilar o cemitério, não permitindo com que o Juan. É, enfim, desse mais 10 para todas as criaturas e matasse o Andy e o Korvac de uma vezada só, né? Mas aí nós temos um problema agora pro Andy, né? Pro Juan, na verdade. Com 24 de vida, eu não acho que o Korvac vai tentar matar o Andy agora. Ou ele tenta matar os dois ao mesmo tempo, que eu acho difícil, ou ele vai provavelmente tentar matar o Juan, né? Que ele. Claramente é uma ameaça maior nesse momento. Mas o Andy é o que o Fialho falou, né? Pode vir de global agora, zerar essa mesa e, mano, Mishra pra cima deles, né? Eita porra! Caralho! Deu uma flipada ali no Mishra. Que ele vai. Acho que ele vai atiçar o Mishra, não vai não? Atiçou o Mishra. Ou virou o Mishra, não sei. Pô, tô até agora pra saber. Ô, Fire Blast, arruma o nome desse bicho azul aí, pelo amor de Jesus Cristo. Rapaziada, que jogo é esse, hein? Reviravoltas, tá? Esse jogo aqui tá digno de final, hein? Não queria dizer nada não, mas. Isso, bicho azul do Juan que acabou de virar ali, ó. Rapaz, transformou no terreno. Até o seu próximo turno, a criatura que o oponente controlar não pode ser bloqueada. Atiça aquela criatura.
Ele bateu com o. Nossa, moleque! Ele atiçou o Mishra. E o Mishra bateu no Kovac indo a 5 de vida. Isso aí é uma global. Isso é uma global. Isso aí, se eu não me engano, é uma global. Dá menos X, ele tem que pagar vida, se eu não me engano. E ele vai criar X pedras viradas. Tereza e Ares Devastation. Custo X e mais 4, você perde X de vida e cria X Power Stones viradas. É, e aí todas as criaturas ganham menos um até o final do turno para cada artefato que você controla. Aí tem que fazer umas contas aí para ver como é que ele mata essa mesa toda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fazer umas contas boas aí. E vai ter que ver quanto de vida ele tem que pagar para botar essas tokens aí. Que doideira! Tens resposta para o que é preciso evitar a derrota? 5 de vida e um. Ih, faltou luz na casa do Juan. Voltou, voltou, voltou. Sem respostas. Então, tá atirando ali. Eu acho que o. Nossa, o Korvac vai voltar de Paco, moleque. Korvac vai voltar de Paco, eu acho. Paco Rabanne. Nossa, ele pagou 7, 8! Ele tava com 31 de vida. Ele pagou 8. É virada, jogador, é virada. Isso. Nossa senhora! Nossa senhora! Juan com duas cartas na mão. É, esse cabeleireiro aí foi de base, né, amigo? O cabeleireiro foi. Se o Kovac ganhar, dá bom pra mim. Gol, Kovac. Tu quer ficar ali, né? Quer ficar ali em cima, né? Caraca! Tinha que ter chegado mais cedo, Nando, pra ter apostado no Kovac aí, pô. Feito a bet. Dois oponentes completamente virados. O Juan tem sete tesouros ali na mão, duas cartas, então pode ter uma maldade. Mas o Kovac pode aproveitar aí para esse turno aí, ó. No passe ele vai fazer uma mágica instantânea, que é destrói artefato alvo, não pode ser regenerado, crie X verdes, a profita, onde X é o custo de mana convertido. Ele quer ver quais artefatos tem na mesa. Porque ele vai copiar dois disso e botar duas saprófitas, né? Não, ele vai botar X saprófitas 1/1. Pô, só que nesse momento não tem muito artefato bom, né? Na mesa, tipo, ah, poderoso. Ah, tem um 2/2 e um outro 2/2. É isso. Vai botar quatro saprófitas. Não é isso? Meu Deus, que saprófita horrorosa. Jesus Cristo. Vai pagar uma mana verde ali pra fazer o quê? Botar marcador nelas. Coloca o marcador em cada criatura que entrou no campo de batalha nesse turno, se eu não me engano. Acho que é o Orangrif. Não sei o que lá. Isso é um verme? Não, isso é uma saprófita, pô. É uma saprófita que tá passando mal, provavelmente. Cara de verme. Quatro bichos, 2/2. 8 de dano no total. 8 de dano no. Cara, Juan com 24 de vida e o Ente com 23, meus amigos. Que doideira. Quantas cartas na mão, família? 6 pro Andy, 2 pro Juan, meu amigo. É, o Korvac, assim, dificilmente ele vai ter mais um turno. Então ele vai precisar jogar muito agora pra não morrer. Ele, assim, eu acho que ele precisa matar um deles e ainda, tipo, ter uma forma de não morrer na volta, sabe? Porque o negócio tá esquisito pra ele. Só que ao mesmo tempo, cara, ele tem um bagulho que duplica as mágicas, né? E o Juan também, né? Meu Deus, ele copiou. Contou ali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 manas. Lembrando que ele tem uma reconquista da natureza, né? Eu acho que ele vai castar, não, castar o Paco de novo. Eu acho que é Paco,
Ataca. Deixa eu ver se um deles já tem dano de Paco. Não. Ué. Ah, não. O Juan tem 6 de dano do Paco, hein? O Juan tem 6 de dano do Paco. Será que ele consegue botar esse Paco 6 para 21? 4, 10, 15? Será que ele bate 15? Eu acho que não, hein? Fez a botinha. Ele tem ímpeto, mas pelo menos vai dar uma proteção, né? Se for ficha errada, já desqualifica o Kovac. Não, é Saprófita ali. Dá pra ler claramente Saprófita aqui, família. Era de Saprófita? É, Saprófita. Bateu em alguém. Vai exa. Mind Desire do topo. Slowbad. Slowbad do topo do Andy e um desejo na mente. Embaralha só. Isso é uma das win conditions do Zafai, né? Porque justamente tem Storm. Imagina se ele faz um Mind Design no último turno, né? Que ele tava com 10 de Storm. Você embaralha seu Grimório, daí exila a carta do topo e conjura até o final do turno sem pagar o custo de mana. Surreal. Só que se o Kovac fizer isso agora, não sei se ele tem. Acho que ele não tem mana para fazer isso agora. Ele teria que pagar 5 do Hal'Dan. E mais 6 do Mind Desire. Ele faria isso duas vezes, né? Só aí já seria uma, duas, três. Nossa, sei lá quantas vezes ele repetiria. Mas ele não tem mana para isso. E como é um feitiço. Como é um feitiço, ele não consegue fazer agora. 2 horinhas de jogo. O jogo já se aproximando do fim. Ué, pera, ele bateu em cada um deles? Ele bateu metade um e metade no outro, é isso? Acho que ele bateu com Paco no End. Não. Bateu no Zafai. É, foi inteligente. Bateu no Zafai, 11. Vai fazer o Hal'Dan, é isso. Faz o Hal'Dan. E aí, fim do turno, desvira a família toda. Que será que ele tem para se proteger, né? Com quantas cartas na mão ele tem? 5? 5 cartas na mão ainda, Kovac? Pelo amor de Deus, hein? Vai fazer a mágica ali e presilha de novo, né? Cadê? A mágica. Ele vai adicionar uma mana para cada carta na mão do oponente alvo. Provavelmente tem 4 na mão o Kovac. Provavelmente ele adicionou ali 6 manas, que é o que o Andy tem na mão, né? Ué, não entendi o que ele fez ali. Ele fez uma vidência, isso? Fez uma vidência, eu acho. Olha lá, olha lá, tá mostrando que essa prof tem família, olha lá. Essa prof tá horrorosa, diga-se de passagem, né? Eu não entendi o que o Juan fez ali, não. Ele tem. Verme? Não, porra. Pô, essa ficha de Saprófita é horrorosa. O bagulho parece o Geleia do Caça-Fantasma, mané. Pô, Fózimo, você tá me deixando louco. Mais louco do que esse jogo já me deixou. Zafai na mesa, hein, família? Ué? Meteu um Scry 2 ali do nada? Caralho, tô entendendo mais nada, mano. Por que que rolou um Scry 2 ali, tá ligado? Não, esse Mind's Eye tem que ficar exilado, amigo. Alguém avisa aí pro. Ah, não, ele tá exilado no caso, ele tava no cemitério. Caralho, ele tem muita mana. Ele só precisa fazer qualquer coisa que custe 10 manas. Imagina se ele faz uma mágica que te custa 10. Imagina se ele faz uma mágica de custo 10. O terreno, né? Geleco diarreia. Imagina se ele faz uma mágica de custo 10.
E aí ele dá 10 dano no Andy e fica os dois com 5 de vida. Ai, caralho, mano. 6 manas na pool. Mais 1, 2, 3, 4, 5, 6 terrenos em pé. Agora um a menos. E 7 tesouros. Tesouro! Jesus Cristo. O que ele vai fazer? Isso aqui compra carta, né? Esse azul. Memorial de Maria Moura. Sacrificou o bagulho ali, beleza. Vai comprar uma carta ou duas, sei lá. Comprou duas cartas, beleza. Tem aí quatro. Tem 14 manas ainda. 14 manas. Lembrando que tudo que ele fizer é copiado pelo enxame da sacanagem ali. Vai olhar o cemitério. Ih, vai olhar o cemitério, família. Um, quatro, sete. Isso, 14. 14 manas. Será que comprou a boa ou não comprou a boa? Quatorze manas e um sonho. Será que é um sonho ou será que é um pesadelo? Pediu pra rapaziada contar os. Passou! Vamos ver agora. Moleque, vocês têm noção que o Andy, ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 manas. Só que ele tem mais 8 manas para fazer mágica de artefato, tá? É isso. Ele pode voltar um terreno do cemitério. Eita, caralho, contando aí, ó. Pode voltar um terreno do cemitério. Um terreno, não, um artefato do cemitério com as ruínas ali. Meus amigos, que jogo? Que jogo, meus amigos? Meus amigos. É isso. Isso é pré-campeonato. Isso é mesa 1, família. Isso é mesa 1, pô. Vocês estão malucos. Esqueça tudo. Ó, pagou 3. Pagodinho. Pagou 3, fez um pagodinho ali. Se botou junto do terreno é que é pedra de mana, né? Não, pagou 4. You may have Machine God's Effigy enter the battlefield as a copy of any creature on the battlefield, except it is an artifact and it has Vira adiciona uma mana blue. Então, basicamente, rapaziada, ele vai entrar com uma cópia de qualquer criatura na mesa. Só Deus sabe que criatura que ele vai copiar. Ele pode copiar um Paco Rabanne, talvez, e bater no Korvac pra tentar matar ele logo. Pode copiar um Zafai e fazer uma mágica gigantesca e dar 10 de dano na cara de alguém. Seria interessante. E ele tem a habilidade de Vira adicionar uma mana azul. Tá? Gostou, né? Vocês gostaram do meu inglês, né? The English of Oxford. Beleza. Ele fez outro. Que isso? Por que ele fez outro? Aí deve ter feito outra pedra para poder contar acho que ele vai virar. Será? Vamos ver. Ó, beleza. Ele vai meter o louco. Calma, beleza. Não, devagar. Três. Três preda, beleza. Ué. Isso não faz o menor sentido. Por que que você botou o outro dado, porra? O dado é de seis lados, caralho. Bota com quatro ali, porra. Não faz o menor sentido isso, cara. Meu Deus, cara. Beleza. Nossa! Ele fez o Get. O Get, senhor da câmera. Câmara. O Get antes de morrer. Custo 6, 5, 5 intimidar. Ele paga X e uma preta. Coloca o artefato ou criatura com valor de mana X de um oponente Graveyard. Um artefato ou criatura. No campo de batalha sob seu controle virado. Depois aquele play, aquele jogador mila X cartas. Calma, beleza. Ele não é artefato.
Ah, cara, aí não, porra. Aí tá me zaralhando, mano. Aí tá me zaralhando. Aí, pô, botou quatro dados, quatro ali no bagulho. Beleza, beleza, beleza. Mas pera, ele fez quatro manas com esse bicho, mas a pedra não é só pra artefato, gente? A Stone? Can't be used to cast non-artifact spell, my friends. Alô, mesa. Alô, my friends. O get não é artifact, rapaziada. Volta. Ele pode usar para habilidade do get, tá? Ele pode usar para habilidade do get. Mas é só para conjurar, é só para non-artifact. Ele poderia ter conjurado o Machines God Effect com essas quatro manas aí. Entendeu? Poderia. Usou Game Shark, aí meteu louco, né? The Crazy Shark, só se for, né? Jesus Cristo, cara. O Andy tá cheio de carta na mão, tá ligado? Beleza, pagou uma cacetada de mana agora. Ele desistiu do Machine God's Effigy? Eita porra. Eu acho que o amigo Andy tá um pouquinho atrapalhado, gente. Não sei o que tá acontecendo, não. O que que tá acontecendo? Quatro cartinhas na mão pro Juan. Quatro cartinhas na mão pro Korvac. É isso aqui? É o FGs? É o Machine. Cara, será que é isso, né? Pô, impossível. Cara, não dá nem pra ver essa carta. E o Spell Table tá reconhecendo, tá ligado? Ele reconheceu a Power Stone. Tem carta que tá claramente, tipo, dá pra ver qual carta é e ele não reconhece, cara. Não faz o menor sentido esse aplicativo, cara, sério. Tá, virou mais três ali e vai fazer o Oblivion Stone. Paga 5, vira, sacrifica, destrói cada non-land permanent without a fate counter on it. Then remove all fate counters from all permanents. Mais uma remoção global aí, né? Eita porra. O que vai fazer? Pagar 3. Vai sacrificar, vai fazer um sossobrar. Um estorrar, quer dizer. Ele vai procurar dois terrenos. No caso, quatro, né? Porque ele copiou a mágica. Um. Dois. Três. E. Quatro. Assim, eu acho que ele não vai estourar o Oblivion Stone agora, porque para mim não faz sentido ele fazer o Oblivion Stone. Não faz sentido ele fazer o Oblivion Stone e fazer uma mágica antes dela, né? Né? Será que o Andy se perdeu no personagem, cara? Será que o Andy se perdeu no personagem? Non-land permanente sem um fate counter nela. Agora achei esquisito, hein? Será que o Andy derrapou? Ele passou? Ele passou? Ele passou, família! Meu Deus, família! Meu Deus, família, e agora, hein? Korvac, você ganhou um turno extra, Korvac. Uma vida. O Korvac meteu louco, fez a do gato de botas e ganhou uma vida extra, moleque. Não é possível que ele não tenha morrido. Mas desse turno passa, Korvac. Desse turno, Korvac não passa, família. Pagou três. Ou não, ainda não, ainda não. Pensou melhor, pensou melhor. Não, não, não parece confiante nessa jogada.
Lembrando que o Zafai tem 11. Se ele encaixar 10 de dano com o Paco, é G. Ele não precisa bater 19 no Juan. É 10 de dano. Virou tudo pra combate, família. Vamos ver agora quem que ele vai bater. Se ele vai bater em todo mundo de uma vez só. Se ele vai fazer a mesma coisa que ele fez no último turno e jogar o Paco pra cima do Juan. E os saprófitas bestas. Eita! Isso aí não é muito bom, não, hein? Assim, dá card vantage pra ele, né? Tá, o Juan exilou um terreno. Que novidade, né? O Andy exilou um artefato. E o Korvac exilou ali um encantamento de custo 3. Depois, quando acabar aqui. Vai botar dois marcadores no Paco, né? Então ele vai estar um bicho agora. Ele é 3, 4, 5, 6, 7. Se ele der mais 3 mais 0 pro Paco agora, e de repente, se o Juan tomar esse dano, o Juan vai de vala. Aí eu não sei se ele tá atacando o Juan, né? Confundiu ali com os dados ali, ficou meio confuso por um segundo. Beleza, agora acertou os dados. Agora vamos ver como é que vai ser resolvido isso aí, família. A boa é isso mesmo, 90 graus é a melhor forma da carta de Magic. É isso. Acho que Oblivion é só para deixar de garantia. É, né? Pode ser também, né? Ele pode falar, ó. É, mas aí não baixaria aquele outro bagulho ali, né? Acho que ele vai. Ué? Calma, ele tá. Empatia primal. Beleza. Empatia primal. Al comienzo de tu mantenimiento, rouba uma carta se controlas uma criatura com la maior fuerza entre las criaturas en el campo de batalla. De lo contrario, pon un marcador +1 sobre una criatura que controlas. Traduzindo, se tu controlar uma criatura mais forte, tu compra. Se não, tu bota o marcador. É isso, resumindo. Fácil para vocês. Para vocês que não são poliglotas igual a mim. Infelizmente, não é um privilégio de todo mundo conseguir falar inglês, português, espanhol e várias bostas, né? É isso. Mas calma aí. Tá, beleza, calma que o bagulho tá doido ainda. Beleza, agora o Juan vai pagar 3. Estourar uns tesouros do 2 e vai lá. Dorime interino da pare dorime. Volta aí pra sua mão. Pra cada criatura atacante, seu controlador coloca no topo ou no fundo do seu grimório. Rapaz! Não tem o que fazer. Kovac vai tomar essa jambrolhada. Bota no topo do deck ou bota na zona de comando, família? Essa é a pergunta. Ele já jogou os tokens, né? Já jogou os tokens pra casa do caralho. Eu botaria no topo, né? Que aí custa menos. Não! Jogou pra zona de comando. Paco custando 5, 6, 7, 8, 9. 9 manas. Parece que qualquer um vai ganhar a qualquer momento. O problema é que o Korvac agora só tem um bicho na mesa. E até o Juan pode matar ele com esses elementais, né, meu caro Watson? Caramba, cara. Que doideira. Acho que o Andy leva. Juan tá fazendo o scryzinho, deixando no topo, hein, família? Deixou no topo, hein, família? E agora? Lembrando que ainda tem aquela carta no cemitério no exílio do Juan, né? Ainda temos ali um Mind's Desire no exílio do Juan. É, pode ser a última cartada, né? A cartada final do amigo Korvac da massa. Meus amigos, que jogo, hein? Que game! Cadê o.
Meu Deus, foi muita mágica jogada nesse jogo, galera. Aqui, inteligência. Nossa senhora. A torcida do chat tá com o Korvac, aparentemente, né? É isso ou não é isso, família? No chat, a torcida tá com o Korvac. Ainda acredito no Andy. Eu acho que o Andy tá bem, por incrível que pareça, mano. Eu também acho que, tipo, se ele não morreu ainda, irmão, ele ainda tem grandes chances de tipo, ganhar esse jogo, tá ligado? Porque eu acho que o Juan e o Korvac, eles querem muito se matar, entendeu? Korvac ganhou de mim, então tem que, no mínimo, chegar na final. Tenho birra por ter perdido pra ele no outro campeonato. Tenho o direito de ser rancoroso. É isso, família, é isso. Tá bom, metade do chat tá torcendo pro Korvac, a outra metade tá torcendo contra o Korvac. Pra ficar justo. Cara, eu acho que o Korvac não lembra do Mind Desire exilado pelo Haldan, mano. Porque, cara, a não ser que ele deixe 6 manas ali certinho, conjure várias mágicas antes, né? A cópia conta pro Storm, não, família? Acho que conta, né? Eita pleura. Jogou um Johnny Walk. Digin Illuminatus. Ué? Ué? Caralho. 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Caralho. 3, 4. Cada instantânea e feitiço do cemitério tem Replicate. The Replicate Cost is equal to its Mana Cost. When you play it, copy it for each time you paid its Replicate Cost. You may choose it. Ué? Tá. Nossa Senhora. Tá bom. Beleza. Ele lança uma mágica, ele pode pagar o mesmo custo da mágica para replicar ela. Beleza. Copiar não conta. Beleza. A mesma experiência, opiniões diferentes. Tá. Pagou 3, fez o. Olha, eu acho que pra ele fazer esse bicho aí, esse bagulho aí, eu acho que ele não tá muito. Acho que ele não tá com muita coisa boa na mão, não, hein, cara. Pra ser sincero, será que ele vive mais um turno? Será que ele vive mais um turno? O bom é que, se ninguém fizer nada de maldade com o Andy aqui, ele no passe só ativa o bagulhinho ali, bota o um marcador no outro bicho ali, que eu nem sei o que foi que copiou também, que entrou ali como cópia de sei lá o quê, né? Machine. Se isso foi isso mesmo, né? Mas eu acho que é. Meu amigo. Juan tá separando a maldade. Copiou o Zafai, boa. Beleza. Olha, então o Andy tem uma ferramenta poderosa na mesa também, hein? Nossa senhora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 manas. 8 manas. O que vem? 8 manas. Trousers. Caralho, que porra é? What the fuck is that? Beleza. Só Deus sabe. Isso é um polvo. É um Kraken. Pra ser um bicho, só pode ser um bicho azul. Octavia. Living Thesis. A tese viva. Custa 8, 9, 10. Não, pera, custa 10. Ele pagou 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ele deve estar. Tá. Não, ele virou o terreno do falso deus. O templo do falso deus. Essa mágica eu tô. Ah, não, pera. Se você tiver 8 ou mais instantes, eu só. Tá, não tem, porque exilaram o cemitério do menino todo. Então, se você. Conjurar ou copiar uma mágica do seu feitiço. A criatura alvo tem o poder base 8-8 até o final do turno. Ok. Pera. Ele vai ter que dar 10 de dano em alguém aqui, né? Ah, não. É só mais instantâneo o feitiço, né?
Eu sempre confundo isso. Mas agora talvez ele. Beleza. Isso aqui é bom. Não lembro o que que é, não. Mas isso é bom. Devolve 5 não-lands permanentes para a mão de seu dono. Ah, mas eu acho que aqui se ele for para cima do Andy, o Andy vai quebrar a mesa toda. Com certeza. 6. Eu falei 5, né? É que eu li 6, tá ligado? 5 é isso. 6. Ele vai devolver 12 não-lands permanente. 12. Porque vai copiar, né? E aí, ele vai. Dois bichos vão ficar 8-8. Korvac, quais são os permanentes que você possui aí na mesa? Bota aí na enfileirado. 1, 2, 3, 4, 5. É 6-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5. Meus amigos, esse jogo é o jogo dos 100 anos. Jogo dos 100 dias, família. Eu tô muito curioso, porque, caraca, velho. Esse jogo tá muito high level, tá ligado? Ele tem que dar alvo na bota primeiro, né? Ele tem que dar os alvos ao mesmo tempo, né? Isso? E aí ele não pode dar alvo no bicho que tá com a bota, porque tem Hexproof. Tem que dar alvo na bota em outra coisa. Aí na cópia ele consegue dar alvo. Na cópia ele consegue dar alvo. Será que com a cópia não dá? Porque a cópia não entra depois? A cópia entra primeiro. Não, a cópia resolve depois, eu acho. Aí, amigo, porra. Esse bagulho de Magic é mó difícil, família. Mó difícil, tá ligado? Original e a cópia já vão pra pilha com os alvos, beleza. É. Então, pelo menos um bicho Korvac tem ali pra se proteger. Tô nervoso. Andy. Pagou. Sacrificou. Beijinho, beijinho, tchau, tchau pra tudo que não for terreno. O Korvac aceitou de bom grado isso aí. Lembrando que o Paco tem ímpeto, né? Nossa, moleque. O Juan tem que responder isso aí, senão vai dar muito ruim pra ele. O Paco não, o Paco. O Korvac podia ter deixado o bicho no topo, né? Que ele conseguiria ainda pampar ele, eu acho. Mas morreria pro Andy de qualquer forma. Eu acho. Ele fez Oblivion, porém tem que escolher os alvos no momento do cast. Cópia acontece primeiro na ordem dos triggers. É verdade, na hora que casta escolhe, né? Meu amigo, olha essa zaralhada. Começamos do zero, família. Zerou, zerou. Zerou, zerou. Putz, sabe o que que é pior? 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5. Nossa, ele tem exatamente a mana para fazer o Mishra.
E aí ele pode copiar de repente um terreno se ele tiver um terreno artefato. E aí bater 4 em alguém. Ele não mata o Korvac, mas de repente deixa o Korvac na merda. Agora, o Juan está completamente virado, tapado. É, acredito que com uma ou duas cartas na mão. E, amigo, sem conversa, sem conversinha. E o Korvac tem um comandante com ímpeto. Agora eu acho que o Korvac tinha que ter colocado o Paco no topo do Grimório, mano. Não sei, velho. Eu acho que talvez ele tivesse. Não sei. Enfim, vamos ver. Korvac tá com três na mão. Pagou três. Fez o Tezzeret alguma coisa, não é isso? Nossa senhora. Pagou três? Não, pagou uma cacetada ali, né? Ué? Ah, ele fez no passe, eu acho. É, comprou três e descarta uma carta. Descarta dois, a não ser que descarte o artefato. Descartou um artefato, beleza. É um terreno artefato, no caso. É isso. Isso foi no passe, né? Eu espero. Ué? Entendi o que aconteceu, não. Beleza. Girou. Foi no passe. Vamos. Foi no passe. Fez um terreno virado. Fez um Sol Ring. Vai pagar o Sol Ring. 3, 4, 5, 6, 7 manas. Será que vem ele? Ou será que é outra maldade? Eita porra, né? Ele não. O que é isso aí, 7 mana? Wondrous Crucible. Permanente que você controla tem Ward 2. No começo da sua End Step, você mina 2 cartas e exila uma. Não lende randomicamente seu cemitério, copia ela, você pode conjurar a cópia sem pagar o custo de mana. Jesus Cristo. É o Magic RNG, tá ligado? Pô, muito bom, muito bom. Ó, a Braid no cemitério e a Wellspring e Ichor, se não me engano. Ele vai tirar todos os terrenos que estão no cemitério. E vai exilar um Strogonoff ali e conjurar uma cópia. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jesus Cristo. Vira aí, embaralha, pede pra alguém escolher um número. E aí você para no número. Pronto, maravilha. Se ele conjurar a Oblivion Stone de novo. Cara, entendi nada. Beleza, Mag Bomba, boa. Eu acho que nessa altura do campeonato não tão boa, né? Mas. Tudo do Korvac, rapaziada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 manas. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dururu, tururu, tem bastante coisa no grave agora. Ainda é decente a Magbomba. É, sim. Por que ele tá separando Oranriff? Não sei. Eu acho que ele vai fazer o Paco, vai fazer Oranriff, botar marcador. Paco, beleza. Ou ele vai dar mais 3, mais 0 atropelar. Marcador. Então, Paco 4-4.
E o Paco vai para cima do Juan. Uma na mão. Exila terreno. Uma carta interessante, hein? Que eu não sei o que que é. É uma carta de 5 manas. Essa carta do End é muito boa, né? É um espelho, né? Custo 3 também entra com uma cópia de uma criatura que ele controla. É, e tem a habilidade de virar e adicionar uma mana vermelha. Duvidei que descer o Paco faz ele bater 10 no Juan. Duvidei também. Por enquanto está batendo. Ele vai ganhar dois marcadores, está batendo 6, né? Cara, sim, 6 é um bom número. Vai a 17. É mais uma porrada. Então. Tem que comprar alguma coisa. Tem que confiar no coração das cartas no topo do deck. Ué? Por que ele botou isso na mesa? Pra gente ver qual carta é essa, com certeza. Funcionou? Não funcionou? Funcionou. Cursed Mirror. E ainda tem ímpeto. Nossa, se isso fosse. Nossa, gente! Se isso fosse um top deck. Nossa, se isso fosse o top deck dele, matava o Kovac na volta. Nossa, velho, se isso fosse top deck dele, matava o Kovac na volta. Jovens. 4 manas. E um sonho ou um pesadelo? Uma na mão. E um sonho pro Juan. Agora, família, turno do Juan. 5 de vida pro Korvac, 15 de vida pro Andy. O Andy ainda tem bastante recurso de vida, mas na mesa dele tá um pouquinho ainda defasado ali, né? Não conseguiu reconstruir depois de ter destruído tudo, né? O Andy, o Juan com muito acesso à mana, pode até recastar esse Zafyr se quiser, né? Apesar de custar agora 4, 5, 6, 7, 8 manas. Ele consegue tranquilamente castar esse Zafyr e uma magiqueta aí qualquer. Comprou terreno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem 12 terrenos. Acho que o Juan é o que mais depende do updeck aqui. Eu acho que nesse momento, sim. 2, 4, 1, 2, 3. Ih! Ih! Cara, será que ele quitou? Turing concedeu. Será que ele quitou? Será que ele caiu, mané? Lembrando que nós temos a regra, tá? Dos 30 segundos aí. Voltou. Eita porra. Voltou o Andy. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Quatro, cinco, seis, sete, oito. Pagando com um a mais ali, acho que pra fazer o Scry, né? Eita porra. Betei nele. Calma, voltou. Andy voltou, família. Relaxou. Ah, pelo amor de Deus, me ajuda aí, ô Arena. Senhor. Olha isso, cara. Pô, Spell Table é. Maluco. Três cartas. O que que ele tá vendo essas três cartas? Pô, alguém sabe o nome desse terreno aqui, mané? Caralho. Pô, Arena. É sempre tá errado, Arena, mano. Deixou uma no topo, passou duas pro fundo. Valeu, Fozzy. Beijo no seu coração, meu lindo. Tamo junto. É agora, hein, família? Turno do Andy. Uma carta na mão pro Juan. E assim, se não for uma carta que destrói aquele Paco ali, ele tá morto na volta. Porque o Paco pode ganhar, atropelar por causa desse terreno maravilhoso aqui, verde e vermelho. Só que ainda temos o turno do Andy que pode. Tentar matar o Kovac com apenas 5 de vida. Já tá pagando ali 2 manas? 4 manas?
5 manas? 6 manas? Ih! Não, foram 7, né? Acho que tinha uma Balsillend ali. Veio ele de volta. Menino Mishra! Menina Veneno, o mundo é pequeno demais pra nós dois. Ai! E toda a cama que eu durmo só dá você. Lembrando que ele pode copiar o Crucible e aí fazer dois negócios, né? Na Endstep ele ordena ali o TN do Juan, o Study Hall. Study Hall. Obrigado, meu lindo. Study Hall. Pagar um vira adicionar uma mana de qualquer cor. Quando você conjura essa mágica para casar seu comando, você extrai X, onde X é o número de times que ele já foi castado da zona de comando. Perfeito, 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 perfeito. Maravilhoso, maravilhoso, muito bom. Kovac tem 3 na mão, então ele tá no páreo. É, então, 3 ou 4, não sei. Bateu com o. Bateu com o bicho 4-4. Bateu no Kovac, fui eu. Raio. Ó, vai fazer o trigger ali, ó. Falei, pô, olha lá, ele viu, porra, moleque. Beleza, agora vai fazer o segundo trigger, né? Ué, já fez um e eu não vi? Moleque, Korvac com um de vida. Família, será que um de vida vai ser muita vida? Moleque. É, ele esqueceu o segundo trigger, ó. Isso aí é uma. Zoroastra. Zoroastra Zaratustra. Ah, ele tem que fazer um de cada vez, né? O primeiro foi o Strionic ali. Era um Farid, era. É, primeiro foi o Ressonador Strionico e depois agora foi o Bijuteria de Viajante, sei lá. É agora, família. Será que o Kovac elimina o Juan e garante segundo colocado? Será que ele tem uma última cartada na mão para ganhar com um de vida? Matar ou morrer. Is the final countdown. O Juan tem 3 manas e um sonho na mão ali, né? O que que será isso? Tô curioso, gostaria de saber também. Todos nós estamos curiosos. Todos nós estamos curiosos para saber o desfecho dessa grande batalha. Quem nunca foi igual? Será que serão. Serão. Será o último turno que nós estamos vendo aqui, família? Será? Combate! Paco está virado. Lá vai o Paco. Todos exilam. Paco vai ganhar 3 marcadores. Ashnod revirar o tempo e alguma outra coisa ali que o Kovac exilou. Mais 5, mais 5 nesse momento. Ah, é non-creature, né? Não é non-land, não. É non-creature. Aí ele exilou esse menino ali, o Simulacro Solene. Então botou mais dois. Não, não, ele botou mais um só. Porque foram duas criaturas reveladas. Tururu. Ele tá explicando ali, ó. Que ele vai pro combate, ele vai bater. E aí. Ué. Ué. Aí tomou 18 e acabou? É isso? 5, 6, 7, 8. Não. Ele tava com mais do que 18.
Ele tá com 18 agora. Ele tá batendo ainda. 18. Se ele tomar esse dano aqui, ele morre. 5, 6, 7, 8. Vai somar 21. Emoção, tensão, que rufem os tambores. Esse jogo está encaminhando para seu final. Qual será o desfecho dessa partida? Ninguém sabe, ninguém viu. Korvac faz as contas. Por quê? Porque ele precisa bater, matar o Juan e não morrer na volta. Lembrando que na volta o Andy pode bater com o Mishra, com o bicho do Mishra e com a ativação extra do ressonador estriônico. Então teria três bichos batendo no Korvac. Ele precisa se defender de três bichos. Is the final countdown? Jogou pra Deus ali, jogou pra Deus ali, ó. Nada na mão, nada na outra. Olha aqui, tapa na sua cara. Coitado, pior que o Korvac acorda cedo amanhã. Então imagino que deva estar doido para terminar essa partida logo. Vira o terreno. Se tu for matar o Juan, vira o terreno que tu copiou do Juan, pô. Senão esse terreno vai pra casa do escambau. Vai pra casa do chapéu. Vai pra casa do chapéu. Casa do chão. Ele precisa dar 3 de dano. Ele aparentemente tá dando atropelar e mais um mais zero. Atropelar, isso? Mais um mais zero. Atropelar. Ih! Vai salvar? Isso não faz o menor sentido. Assim. Eu não estou acreditando que ele fez isso. Assim, vamos lá. Se o Korvac atacou o Juan para matar o Juan e o Andy fez isso no bicho do Korvac para ele não matar o Juan, isso foi uma das piores decisões que eu já vi na minha vida, tá ligado? Ele garantiria no mínimo segundo lugar. E na volta ele teria três bichos para tentar matar o Korvac. Ele agora continua tendo que enfrentar o Juan, ele vai ter que matar o Korvac de qualquer jeito na volta e depois matar o Juan. Agora ficou esquisito isso. Não entendi essa jogada. Porque será que o Kovac bateu no coisa? No Andy? Tá, quem que ele está godando agora? Será que ele está godando o Zafai? Ou será que ele está godando o Mishra? Meu amigo. Meu amigo, gente, estou completamente perdido agora. Cinco manas. Meu Deus, outra aura? Jesus Cristo, pera. The fuck? Criatura encantada ganha mais 3, mais 3. Deve ser bloqueada se estiver apta e está godada. Nossa! Se ele deu no Zafai, ele jogou muito. Porque o Zafai vai ter mais 5, mais 5 é obrigado a ser bloqueado. E o Mishra vai de base. Ele vai ter que bloquear com o Mishra. Ele ganha mais um turno. Ele tem mana pra fazer. Ele tem mana. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ele tem mana pra fazer. Meu Deus, cara. Meu Deus, cara. Meu Deus, cara.
Meu Deus, cara, meu Deus. Esqueceu de tirar ali o bagulhinho do bagulho ali. O temporal ali, é o marcador de tempo ali. Meu Deus, cara, meu Deus. Acho que o Juan tá meio triste ali, hein? Ué? O que ele fez? Ah, ele conjurou o bagulho. Ele não esqueceu, não. Ele conjurou Deus Cry e fez o bicho. É isso, ele conjurou. Meu amigo, ele vai pagar 1 milhão de terrenos de mana. Não. Pagar quatro. Acho que cinco, porque tem um templo do falso deus ali. Hã? Deus Cry de novo? Caralho, o que que tá acontecendo? Esses dados espalhados do End afetam o meu toque. Sim, cara. Eu preciso deitar, mas quero muito saber como vai acabar. Nossa, todo mundo, né, cara? Todo mundo tem que dormir. Cry da Land. Ah, beleza. Tá. Nossa, calma. Esse custa 8 ou 9? Meu Deus, Juan. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Ele vai fazer 12 tesouros, é isso? Dá uns cry. Bota outro elemental. Sim, tô ligado. Eu só esqueci o nome. É recompensa bronze? De bronze. Recompensa de bronze. Custa 7. Boa. Acontece quando um boneco está golded, atiçado e por você, só que só tem você como oponente. O boneco não pode atacar nunca, não ataca ninguém. Ele é obrigado a atacar que não seja você. Então ele não ataca, isso? Não, o Korvac exilou. Ah, ele te bate. Isso não faz o menor sentido. Ah, you if able. Beleza, beleza. Tá escrito aqui na carta. Ataca outro oponente, outro jogador que não seja você se estiver apto. É isso. Beleza, beleza. É isso. Meu Deus. Meu Deus. Moleque, Fire Blast foi de ralo, não foi? Moleque, Fire Blast foi de naninha, rapaziada. Fire Blast foi de base. Cara, batendo a terceira hora agora. Lembrando que, tipo, o Dharma. Ué, o que ele fez? Lembrando que o Dharma morreu tem uns 40 minutos, eu acho. Kovac é o inimigo da derrota, tipo. Aqui, gente? Ah, ele morreu, é isso? Não, caralho. Me ajuda aí, rapaziada, que eu pisquei, olhei pro lado e não entendi o que aconteceu, não. Ele não bateu ainda, né? O que ele fez com essas quatro lands? Tá, o Zafai atacou. E o End. Nada, do nada morreu pra um bicho grande estranho. Ué, o Mishra não morreu?
Pô, mas tu deu mole, né, Ossa? Porra, tu bateu do lado, tu bateu 15 no maluco, tá ligado? Porra, também tinha que ter, né? Entendi. Você quer que um fique batendo no outro. Tá, beleza. Vamos ver. Qual que é o must be blocked de Fable? Esse aqui. E esse aqui. Esse aqui não must be blocked. O Andy só bloqueou porque ele é mau mesmo. Nossa, trouxe as vovozinhas do mal, moleque. Artefatos e criaturas que você controla tem flying. No começo do combate do seu turno, você pode ter a non-creature artifact you control, become a 00 artifact creature. E o if you do, coloque quatro marcadores nela. Beleza, entenderam, né? Aí é uma coisa ser combinada com a galera antes da stream. Se for dar alvo em alguma aura, escrevendo no papel quem é o alvo. É verdade, era uma boa. O Andy fez as vovozinhas do mal, né? Workshop Elders. Cara, a carta é muito boa. Agora ele pode brincar aqui, cara. Pode fazer ele pode fazer copiar o trigger dela, ele pode copiar o trigger do Mishra. Mano, tipo. Aê! 35 meses, tamo junto, Tuninho! Tuninho Senpai, Tuninho Senpai, you're a good guy. You're a good guy. Ganhei o sub. Agora que tu lotou, mano. Nem eu tinha notado. Paga dois, copiou? Tem dois bonecos. Beleza, dois bonecos grandão. E beleza. Michel Balbo virou um 4-4. Foda-se. Os bichos têm tudo voar, mano. Os bichos têm tudo voar. Menos o Mishra. Então, agora ele pode matar o Juan. Não, beleza. Agora. Não, mas continua não fazendo muito sentido para mim. Ele ter dado aquele coisa no. Ele não ter deixado o Kovac matar o Juan não fez muito sentido. Mas vamos ver agora o que ele vai fazer. Ele acredita que ele vai bater com tudo, só temos que ver quem que ele vai bater. Acho que ele vai bater com Mishra e com Mishra e com a Bubble no Juan e com os dois bonecos no Kovac que está virando terrenos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E the fuck is that, man? Quatro de dano a criatura ou jogador alvo, olhe as quatro cartas do topo do seu grimório, coloque uma delas na sua mão e o resto no fundo do seu grimório em qualquer ordem. Será que ele bateu só com um bicho no Korvac? E o resto no Juan? Meu Deus. Caraca, ele é obrigado a bloquear com todo mundo, Mishra, né? Ou não? Todo mundo, não? Não, tem que ser bloqueado. Se possível, não com todo mundo. Tá mostrando os terreninhos. Ih! Se o bagulho for pro cemitério, ele morreu, hein? Juan morreu? Voltei, pede. E aí, pede. Juan morreu ou não morreu? Meu Deus!
Mano, o que que é isso aqui, velho? Artifact Offering. Voar Double Strike. Criaturas atacam seus oponentes têm Double Strike. Tá, ele vai pagar quanto ali? Mano, aí meteu louco aí agora, né? O que será que ele vai sacrificar pra isso? Caralho, eu não tô entendendo nada. Eu acho que o Juan foi de base, foi de Naninha. Foi de Johnny Blazers. Foi de Johnny Blazers. E agora? E agora temos o Andy com 15 de vida e o Korvac com 1 de vida, família. Meu Deus, será que o Korvac vai ficar mais uma vez em segundo lugar? Garantindo mais um pontinho. Será que ele consegue dar uma reviravolta nessa mesa? A gente tem que levar em consideração também, galera, ó, 3 horas de mesa numa segunda-feira. Galera, a gente deve estar bem cansada já. E aí, pô, pra pensar bem aí no que vai acontecer, tem que pensar muito bem. Mas aqui o Andy quis garantir assim, pô, vou matar o Juan e mato o Kovac com uma porradinha só, né? Só não contava que o Kovac tivesse um 4 de dano no qualquer bicho. E aí, mano. Vamos ver. Lembrando que ele pode ainda fazer o Paco, né? Mas eu acredito que ele não consiga dar 15 de dano no Mishra e o Andy não tem nenhum dano de comandante. Acho que só um milagre agora aqui para fazer o Korvac ganhar, para ser muito sincero. Mas de qualquer forma, mano, pelo menos acho que por tudo que ele fez aí na mesa, né? Tudo que ele sobreviveu. Acho que o segundo lugar acaba também, né, vindo de um bom resultado. Vai olhar o cemitério. Um de vida é muita vida, senpai. Tunin, senpai. Moleque, que jogo. Que jogo. Digno de final, família. Digno de final. 3 horinhas. Balsillande, 2 manas, 3, 4, 5, 6. Tá contando. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Meu Deus. Porque o Korvac tem que resolver muito problema aí agora, né? Bola de fogo? Ele tem uma carta que dá aquela carta que dá dano no todo mundo, não é isso? Ele ganhou o último mesão de Commander com ela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tem 16 manas. Gente, tem 16 manas. Ele tem acesso a 16 manas. Mas eu acho que aquela carta tem que pagar duas verdes. Então ele teria 14 de dano. Talvez ele não tenha letal por uma mana. Duas vermelhas. Beleza, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 manas. O cometa, mano. Escolha a criatura ou o jogador-alvo, e aí você escolhe outra. Alvo ou criatura para cada vez que o cometa foi quicado. Ele causa X de dano a cada uma delas. Mano, ele só tem 14 de dano! É isso, família. Aqui nós vemos um GG aqui, cara. Deixa o Andy com 1 de vida, velho. Combate, bateu 7 ali, copiou o outro bagulho, bateu também. E a GG? Bateu com tudo, né? Isso, jogador. Bate com tudo, garante. E é GG, meus amigos. Meus amigos, que jogo. Por uma mana. Sabe qual mana ele não tinha? O terreno do Juan que ele castou, que ele jogou do exílio. Quando o Juan morreu, ele perdeu. Meu Deus. Meu Deus. Gente, que jogão.
Parabéns ao Andy, que ganhou mais uma mesa aí. Parabéns ao Korvac, que ficou aí em segundo lugar, eliminando. Na verdade, não foi ele que eliminou dois jogadores, né? Ele eliminou um e o Andy acabou eliminando dois. E a gente tem aí finalizado mais um jogo da terceira rodada, o jogo da mesa número 1. Então, o Andy disparando aí com 9 pontos. Está ficando muito bom esse campeonato. Ainda tem mais duas rodadas de suíço, de classificatório. E no final, a gente tem aí a grande final entre os quatro primeiros colocados. O campeão e o vice vão jogar a grande final contra o pessoal lá da comunidade do Tio Vini, do Cabrito Montês. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até agora. Rapaziada, agora finalização pro YouTube, tá? Vocês do YouTube, não esqueçam de deixar o likezinho, se inscrever no canal se vocês curtem, né, esse tipo de ação, de campeonato desse jeito. E se você chegou até aqui, para eu saber que vocês chegaram, manda um hashtag Mishra for the win. É isso. Ou hashtag Mishra para a vitória, pode ser também. Ou então, melhor. Hashtag um de vida é muita vida. Não foi pro Korvac, mas foi pro Andy, né, família? É isso. Hashtag faltou um também é muito bom. É isso. Galera, deixa uma hashtag qualquer coisa aí no final, só pra saber que vocês assistiram até aqui, beleza? Um grande beijo no coração de vocês e até a próxima. Valeu!